Ai, ai. Ah, é, conversa de Splatfest. Deixa, vamos ver. Olha, meu time aqui, Plate branco, família. Boa noite. Opa, oi, Luan. Oi. O cara inventou de entrar na memória que eu. Sim. Olha só. É porque, tarô, Joana Sincronizados. me enganou, mas não me engana mais. Joana me enganou fortemente. Vou até comer depois disso. Eu tô me Coisa de sentindo que nem maluco. o Theo que tava na novela, tipo, ouvindo a música no rádio, odiou a música, mas tava cantando a música. Joana me enganou, mas não me engana mais. Nossa, até o melhor personagem, adoro, me identifico. Ele tá coringando Literalmente mesmo. eu. Literalmente eu. Ah, eu não gosto dele não. Eu adorei quando o marido da sogra deu um socão na cara dele. Ele é padrão, então é de boa. Ele trata muito mal a mulher dele. E o filho gay dele. Um filho suposto gay. Ele é. Se ele não for, tô na pista. Se ele for, tô na pista mais ainda. Ah, esqueci que o Gojo não vê novela. A Acho que ponto de rir dele. novela Como 7. ela? É, essa novela é boa. Você tem que assistir, Gojo. Até eu que não assisto novela, tô adorando. Acompanhando Não, sem perder nenhum é bem cara episódio. demais essa novela. Vi que o povo tá gostando. Mas. É, mas eu só vi dois episódios. Uma parte de dois episódios. Não Em nome de estava. Jesus, assista. Não, peraí, Jesus é outra religião, então em nome de Deus, assista.
Ué, não é, mas eles não são. Não, eu não sou Jesus católico. é a minha religião. Eu não sou Questão. católico. Jesus. Eles acreditam em Deus e Jesus. Só que para eles, Deus é o Deus de tudo, Jesus é o Filho de Deus. Ah, achava que eles eram evangélicos. Não, evangélico não acredita em santo. Ah. Não acredito em quê? Santo. O cara É, evangélico é sabe todas só. as. Eu já fui evangélico. Cara teólogo. Eu já fui católico, evangélico e espírita. Olha só. Mas não porque eu queria, foi para conhecer mesmo essas regiões aí do mundo obscuro. Como ela? Mas Samurai? como? Pode ser. Mas como? Mas como ela? Lá. Ok, já criei sala. Duas semanas para jogar Zelda Tears of the Kingdom. Não, duas semanas não. Nossa, Olha, 14 caramba. semanas. Duas semanas, caraca. Que rápido. Eu Passou juntei rápido. 14 semanas para 14 dias. E aí, será que semana que vem vai ter Nintendo Direct? Não. Não, supera. Tanto jogo pra jogar isso, eu quero gastar mais dinheiro com mais jogo. Eu Não, entendi, você se você quer. não entendeu. O que eu quero é que tenha uma Nintendo Direct só pra ter um podcast pra gravar antes Ah, do Pedatinho de Ouro. entendi. É aquele meme do pai brigando com o filho. Por que que você não para de gastar dinheiro com o jogo? Aí aparece a mãe. Ele é nintendista. Vai, tá vindo Octopath, Zelda, você vai gastar mais dinheiro, pelo amor de Deus. Será que vem Octopath mesmo? É tipo. Daqui a 3 semanas. Quê? Nossa, É? eu continuo pobre. Antes do carnaval. Putz, Quer pra dizer, depois do eu não sei. É carnaval. 24 de fevereiro. Eu não tô por dentro de qual data o carnaval esse ano. Ok. Eu vou zerar. Vamos zerar Xenoblade aí. Vou zerar Zerei Bayonetta. o God of War logo. Eu vou ter que assistir 151 lives de Octopath 2 igual assisti do 1. Oh yeah. Minha vida vai ser triste. Vai pegar lançamento, Octopath? Ah, eu sim. Eu não sei ainda não, vou ver. Tu vai pegar assim que eu te conheço. Vamos ver meu nível de hype quando sair. Será que ele Serasa a vai gente ser conhece vendido no muito bem. voucher? Voucher, mas aí tu vai ter que pegar aqui outro jogo digital se não usar o voucher. Aí Mas Luan do céu. eu arranjo Luan, outro. Tem o Kirby. Claro. Que eu não quero, mas eu quero. Que Credo. é Não Kirby. tem co-op. Não tem co-op multiplayer online. É, eu É, sei. pois é. Nenhum Kirby tem. A porra. Então não compre. Ah, mas tem co-op em casa. Eu jogo com a Carol, que ela com certeza vai querer jogar comigo. Não. Eu vi que ela ia falar alguma coisa, eu tava só esperando. Ah, como é que você sabe que ela tá aqui? Nossa, nem percebi que ela tava aí atrás. Uau! Ela tá jogando Last of Us aqui do lado. Eca, jogo de história, só botar o controle na frente e pronto. É. Ela tá Ai, só falta um fast jogando crash. até a parte do episódio e aí. Eu ainda não vi o episódio. É, ela tá jogando até a parte do episódio e ela assiste depois. Eu acho que meio que precisa que eu assista antes pra falar. Joga até essa parte. Falando em parte, eu vi um vídeo no YouTube com o Decisive Battle 2 do Octopath 2 e tá muito bom. Muito melhor que o primeiro. Mentira. Muito melhor. Muito. O cara dando spoiler Muito musical melhor. aí. Cara, Impossível. escuta, é muito bom. É muito melhor que o primeiro. E Ah, ele é não. bom. Vou deixar pra ouvir no. Eu também. Não vou ver, eu não vi nada desse jogo, vou ver nada desse jogo, outro jogo. Ah, eu vi uns trailers. Só pra dar um gostinho. Eu tava ouvindo música no YouTube e apareceu lá. E eu também não decidi se vou pegar no Switch ou no PC. Vai depender de como tiver a versão do Switch. Você vai pegar nos dois que eu sei. Ah, eventualmente, quem sabe?
Ah, se bem que esse é um jogo que eu acho que dá pra pegar no PC, né? Sim, ele é levinho. Só que o preço é igual nos dois. Aí você pode compartilhar a biblioteca pro amigo pobre aqui e jogar também. Luan, tô te esperando. Calma, que elas estão falando. É, sim. Como é que ele tá Tô falando comprando de o chocolate. F2? Eles não botaram no diálogo dos três que alguém falando que chocolate branco nem é chocolate. Deveria. Porque, mas mesmo não sendo chocolate, ainda é muito bom, então tanto faz. Depois desse comentário, eu vou sair daqui. A única coisa que a. Eu gosto da Chive falando que ela. Que é tipo, ah. Chocolate, uma parte importante do chocolate é o cacau, né? Então, chocolate amargo é o que mais tem, então. Ela ainda fala que o chocolate amargo tem anti alguma coisa, não consegue terminar. De alguma coisa. Eu gosto muito desses três. Antioxidante. Quem que é o líder do chocolate branco mesmo? É o Afrey? É o Big Man. Ah, voltei pra ele. Ele é melhor. Aí. Aquele que é o mais temido. Olha, Aí o tem a Will nova vai no usar Samurai, o fone? legal. Nova. Ah, tá muito baixo. Tá surdo. Ah, droga. Pergunta de novo. Tá surda hoje? Ai, ai, eu vou coringar. Você jogou uau! Uau, você é tão smart. Fit. O que é smart? Smart Sei que nem touch. aqui. Tá fazendo academia? Ele tá e a Carol tá só incentivando ele. Eu tô fazendo academia, só que essa semana a gente só foi uma vez, Carol. É, você tem que ter cuidado, porque você falta um dia, falta outros 4 dias da semana, é muito fácil. Exato. Pela sua experiência própria. Exato. É, agora você é rato de academia, você não sai de Essa lá. semana, com certeza, não fui só hoje e nem outro dia. Ah, mas a gente tá Deve nem que eu não vou nem. começando, então. É, Então eu não me sinto muito culpado de estar começando lentamente, sabe? não me sinto culpado, mas meu bolso sente. mas lentamente e a passos de formiga microscópica aí é Passos complicado, de né? formiga e sem vontade. Também não tanto. A gente tá. Não vou dizer que foi ruim. Mas foi Só tão bom. falta eles chegarem na porta da academia, pronto, chegamos à academia, agora vambora. Como tá seu Eu treino, tirei uma Gorgel? foto. Como tá seu treino, Gorgel? ABC, AB, como tá? Não faço ideia. Como tá a divisão? Bíceps, hoje é dia de bíceps, amor, hoje é tríceps. Ai, tá Ah, muito gente, light. tá uma coisa bem inicial, assim, bem. Primeira avaliação do bebê. Vai bem Baby First Academy. Babies first. É que a gente não. Fazia muito tempo que a gente não fazia, e o cara falou: então vou botar um bem iniciante aqui, bem básico Assim, pra deixa eu ficar mais vocês. tempo aqui dentro. Exato. Aí. É um dia de braço e um dia de perna. Dia de luta e dia de luta. Glória, glória a Deus. Como qualquer padrão, dia de braço e dia de braço. Não Gente, precisa malhar mata perna. os coroquinhos. Tô indo, time. Ok. Ah, não, ele não morreu. Ah, sério que caiu fora? Ok. Pega o douradinho. A gente matou o douradinho. Do douradinho é. Oh! As coisas estão acontecendo em God of War. Agora, depois de 40 horas? Exatamente, 40 horas. Você chegou a ver a cena lá? Aquela cena lá?
É que eu não sei se você viu, então eu não sei se eu falo... Não, a cena que o Luigi aparece? A cena do Brock? A Brock. Cena da profecia? Não, acho que não. Então não. Nossa, que legal ter a nova no, na primeira vez, eu acho. Que eu vejo, pelo menos. Quê? Acho que é um shot novo, primeira vez que eu consigo ver lá na rotação, acho. Samora? Não sei se teve antes ou não teve disso. Teve antes. Tá. Teve umas três vezes já. Não. Acho que ela é fraca. Eu acho que ela não é boa pra Samora, não. Mas ela é tão divertida de usar. Gente, eu sozinho aqui, tem muito bicho, minha arma não mata, você queria dizer isso? E agora tem um panelaço me tirando em mim. Tem duas pessoas mortas. Ah não! Cadê o especial? Cadê o Wave Breaker? Gente, eu não tô fazendo nada. Cadê os ovos? Não! Time! Tem muito ovo aqui perto, só que preciso estar vivo. Doutora Lumiar irá cuidar disso. Doutora Lumiar? Doutora Lumiar cuidará disso. Conseguimos! Lumiar. Adorei que a Giga. Fácil. É Giga o nome dela? Adorei que a Giga quis ficar no refúgio. É, você falou que o glow up dela ia aparecer, chegou bem rápido, né? Né? Boa noite. Mas o Fred é muito... gostoso. Tá, mas tirando isso, ele também é muito... gostoso. Dois. Ele é muito, como é, fala, tipo... amigo. A capacho da Giga. Capacho não, né? Gado. Gado, é, gado, tendo pra um termo melhor. Falando em gado, lembra que eu te falei do vídeo que eu vi da história do Fred Yuri? Que eu já sabia como que ia tudo acontecer? Aham. Uhum. Então, eu acho que o roteiro lá tava certo. Porque falou tá da parte da praia. É porque falou da parte da praia. Ah, não! Tá muito ultimamente. Ah. Ele tá com ciúme da garota. Que garota? Coxinha. Ah! Jesus me matou. Agora, ainda sério, aquela menina lá é um porre, a Duda. Ai, manda matar. Cadê a... Super Nani? Manda! Oh, Deus! Nossa, eu preciso do... Ainda bem que no BBB existe o Dr. Fred Nicásio, que irá cuidar da criança. Chegar nela e falar, você tem sangue de Maria bonita. Você não vai chorar na frente das pessoas, você vai chorar depois com seus amigos. Eu preciso muito comprar o livro do Dr. Fred Nicásio do BBB. Tem dois Fred aqui pra, né? Tem um Fred que chama Bruno e tem um Fred que chama Fred. Quem é? O Nicasso sei quem é. Ele é o que chama Fred mesmo, então. O Fred Nicasso é o Bruno. O outro é o Bruno. É o cara do... Como é? Da Boca Rosa. É o Boca Rosa. Por que ele é Boca Rosa? Porque ele foi casado com a Boca Rosa. Nossa, eu achava que ele era gay. Ele foi casado com a Boca Rosa e teve o Boca Juniors. Não, o Ciro Gomes. Ah, teve isso. Mas ele... Ele chama Bruno. Ele... É. Por que Fred do Big Brother, então? É porque é Fred dos Impedidos, porque ele é parecido com o jogador Fred de algum time. Nossa, ele não parece com... Ah tá, se for... Eu conheço um Fred, mas não acho que ele não, porque não parece não. Tem... Não, não existe só um Fred no futebol, né? É. O gay que não conhece o mínimo de futebol. Tá bem. Meu Deus. É, mas aí ele é chamado de Fred dos Impedidos, mas o nome dele é Bruno e ele tem um irmão dele. É do Fluminense, tá, o Fred. Nossa, tá região do Luan ainda. Nossa, o Luan melhor. Fluminense?
Fluminense, ah, mas o time tricolor. Fluminense é Rio de Janeiro. É, aquele time tricolor. Tricolor aí. Não, tricolor é São Paulo, respeito. Também. Também. Não, Luan, a gente é Mengão. Não é aí, não. A gente. Ai, Gurgel. A gente. Todos nós. Os Gurgéis, é. Flamengo até morrer, né? Eu sou o Flamengo pelo meu avô. Ah, menos mal, você tem um motivo bom, mas aí o outro Gurgel lá. Ah, né? Outro Gurgel? Outro Gurgel ali direto, tu torce pro Flamengo. Não, eu nunca fui. Eu nunca fui. Ah, uau, torcedor! Eu sempre. Eu a vida inteira torci pelo meu pai. Tipo, eu quero que meu pai, meu avô, meu irmão fiquem felizes. Então, por favor, o Flamengo ganhe essa. Ah, mas você falou, além do outro Gurgel, além de hétero, mas o Gurgel também é hétero. Então, realmente, tipo, né? Tudo bem. Você tá ligado? Não, que ensinou? Que você tá ensinando com isso? Porque o outro Gurgel é hétero e é flamenguista, ele, né? Que horror. O outro Gurgel é alfa, o nosso Gurgel é beta. Ele, é, ele não. Ele tem uma vibe mais bissexual. Ele ainda não se descobriu, você sabe disso. Ok. É igual aquela mulher da igreja. É igual aquela mulher da igreja. Meu marido tá dormindo com as outras, mas cadê o seu? É isso que eu vou dizer, ele pode estar com a Carol, mas ele é nosso, de verdade. Ai, ai. Ah, é, tá falando do Fred Desimpedidos? Então, tem o Fred, tem o Fred Bruno e tem o Bruno, que chama Bruno mesmo lá. Tem três pessoas com o mesmo nome. Interligados. O Gil do Pavor lá. Gil do Pavor, você quem é? Agora tem. Todo mundo tem que bater um Gil, tem o Gil do Vigor, o Gil da Batava, agora o Gil do Pavor. É, mas esse. A semelhança é bem parecida. É, eu lembro quando eu vi o primeiro programa, eu falei, meu Deus, esse é o Gil. Mas ele é chato! Ninguém será o Gil. Todos tentaram, mas nem conseguiram. Nem toda representatividade representa. Uau. Ou acreditado, nem todo gay, mas oh, sempre um gay. Tá com errado. Você tá com errado. Não, o tá aqui primeiro, tá gravado. Mas você veio da direita, você deve ter tacado na direita. Eu não sou direito? Eu estava na esquerda. Taquei. Na esquerda. Aí o Luan dando um de Eduardo Leite aí. Eduardo Leite? É, porque é gays com o Bolsonaro. Ah, não! Dando pra direita aí. Cruzes. Joana me enganou, mas não me engana mais. Em rede social, jovens concordam que emoji de polegar para cima é hostil e não deve ser usado. Um post no Reddit culpa de uma Reddit. Certa pessoa. O post no Reddit escancarou uma possível diferença geracional. Cancelaram o emoji do Thumbs Up, então? Eu também cancelo, porque tudo que eu falo com meu pai, ele manda esse... O Gurgel falou no... Tudo que eu falo com meu pai, ele manda esse emoji. É... É o animal lá, usou emoji. Emoji. O animal de outro emoji? Aham. Falando grande dia. Ah. Quando o Jean Willis teve que sair do Brasil por perseguição política. Ah, e quem será que teve que fugir agora? Mas por que eles estavam isso do nada? Quem está indo agora? Não, só apareceu isso no meu Twitter agora. Ah, tá. Aí desde então virou um emote. Emote de cuzão. Gente, o Rebreak. Só manda pros seus piores inimigos. O Rebreak é necessário. Eu não acho, eu acho que tá fácil. Eita porra. Eita porra. Nossa, quem tá com esse hoje bem que foi engenho aí? Fui eu, ok. Ah, eu achei que tava. Eu achei que eu tava modesto com aquele. Ele. Eu achei que eu tava com o Triple Wing Strike, eu confundi. É de uma sagacidade. É de um esplendor. Que não é o caso no momento.
Ok. Merda. Você vê que a culpa é totalmente do Gurgel, né? É? Sim. É, quem torce pro Flamengo. Verdade. Torce pra que time, tá? Cara. Não sei, mas. Eu não sei dizer, mas que time é teu? Eu torci pra São Paulo. São Paulo? São Paulo. São Paulo. Então... Ai, gente. Ele. Não mata os caras na barraia. Vai. Ó, tarou na Eu tô com aquele meme do Mende. Mende pinga. Mende cachaça. Não, meu fica é biscoito? Não quero não. Meu fica é comer? Não quero não. Meu fica é cachaça? Mende, papai. Aí o Fox pulando na tela. Manda buscar. Especial, Wavebreaker. Ô Luan, você já viu essa imagem da Jade Picon falando manda buscar, né? Acho que não. Tá no galo. É. Aí colocaram o rosto do Fred Nicasio, aí tava lá, manda minha enfermeira buscar. Pô, Fred Nicasio. Fred Nicasio mandava uma enfermeira cuidar disso. Eu vi que essa no Big Brother agora foi o Gabriel, todo mundo queria que saísse, era a pessoa certa. Adoro. Né? Não tô acompanhando muito, não. Tá, é, todo mundo certo. Ele queria ser o Rosona? Felipe Prior, ele virou o Felipe Pior. Ah, não foi com o Rosona. Não, e Prior já é uma história de fracasso. Conseguiu não, mas, fracassar em ser... Mas calma lá, ele queria jogar melhor que o Prior, ele ia ser jogador. Aí no final, ai, o povo tá votando em mim, o povo só fala de... Não, mas se fosse eu, Juliette do Mundo Invertido. Deve já vai entrar? Sim. O que a gente... É, como é que era mesmo? Ah, é aqui. Bang, bang. Ali, bang, bang. Bang, bang é a melhor música de 2020, de games de 2022. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Dr. Fred Nicasio cuidará disso. Imagina. Ah, Luan. Oi. Você tem que me passar seus votos. Verdade. O quiz lá eu fiz só de games mesmo, porque eu de filmes e séries. Eu ainda tenho que decidir meus votos, então. Eu não. Sim. Eu sinto que eu não sou capaz de opinar tão bem pra filmes e séries. Falando em voto, Lugurjão, que time que você escolheu no Splatfest? Chocolate meio amargo. Chocolate branco. Ah, eu também. Fala sério aí, Eu acho você não escolheu o chocolate branco. Ele não escolheu o chocolate branco, ele gosta. Ele gosta, eu não visto. Eu adoro o chocolate branco, Eu fui no time doce, Credo, eu achei que você escolheu o chocolate amargo. Eu quero. Que é mais... Eu quero uma amargo. Amargo. Eu não gosto de chocolate amargo. É que você não fez uma ganache, chocolate bem amargo e botou por cima de um pavê pra tu ver como ela é delícia. E nem chocolate ao leite? Cara, eu acho um crime... Quem faz brigadeiro com chocolate amargo. Tipo, eu com vontade de matar quem faz esse tipo de atrocidade. Isso é eu mando minha enfermeira cuidar disso. Isso é o que eu... A resposta certa é os três chocolates. Chocolate é pra ser doce. Mas o melhor, pra mim, que eu mais gosto dos três, é o meio amargo. Eu gosto do leite. Mas você escolheu então um branco, né? Isso. Então eu vou tirar suas reações dos outros sessões aqui pra você ficar no branco. Pode ser? Tá. Ok. Não é isso. Porque aí você não precisa ficar andando em cima do muro.
Sim. Ah, eu boto pra agora as pessoas voltarem. É, aí depois eu tiro. Bem pensado, João. Depois dessa rodada, ela tá bem boa nisso aqui, porque agora ela tem a granadinha. A granadinha comum. De arma até que tá bom. É. Porque essa Dolis aqui normalmente tem aquela outra granadinha que não sei, vai direito. Qualquer retação que não é na Mariner's Bay ou na Salmon de Smokeyard é boa também. Uh-oh. Eu odeio morrer pra chuva. Vou pegar essa aqui. Para! Nossa, a cota caiu bastante agora. A cota aqui. Cota de novo. Ah, não, não, não. Não. Pera, pera, pera. Eu percebi que a melhor coisa que eu faço é ser suporte. A melhor coisa que eu faço é ser suporte. Ah, ser suporte, ok. Ai, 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 meu coração. Ai, Dr. Ben. Ai, pelo amor de Deus. Tipo, cara, outra coisa foi um susto. Porque que ele falou? Ai, eu também. Ai, Dr. Lumiar veio cuidar disso. Ainda bem que ele falou outra coisa. Ai, meu Deus. Nossa, eu tava quase denunciando esse canal. Eu tô pensando, escuta a mesma coisa que eu, então. Ah, pessoas estão mortas. Ah, meu Deus. Já era, vão perder. É, eu... Ah, muita coisa. Muita merda e eu esqueci de... Vai que dá. Vai que dá. Viu? Por dois. Ah. Fiquem ligados. Fred Nicasso disse que a tortura psicológica vai começar já. Ei, ei. Tá causando terror na casa, cara? É porque ele voltou do paredão falso trazendo meias informações. Aí tá todo mundo contra ele, sendo que ele só quer causar o caos. Cara, ele tava no paredão falso? O primeiro... É que a dinâmica da primeira semana é que todo mundo que entrou, entrou em dupla. Então eles tinham que estar com a mão amarrada no outro. Uhum. Então quem entrou não conhecia a pessoa que tava com eles. Aí eles. Eu acho que foi a junção de um pipoca e um camarote. Oi. Pronto, eu acho que não perde. Aí o primeiro paredão é paredão duplo de duas duplas. A dupla nesse paredão tinha que voltar pra alguém e ir pro paredão falso. A dupla ia pro paredão falso. Nisso, teve outra votação pra tirar um. Dessa dupla. Okay. Entendeu? Tipo, saquei, saquei. Eu e o Luan somos uma dupla. A gente foi escolhido pro paredão falso e a outra dupla ficou lá. Aí nisso, eu e o Luan teve uma votação pra ver quem que ia embora de verdade e o outro ia voltar pra casa. Aí o Fred Nicasso voltou. Só que ele acha que ele voltou porque ele foi votado pra ela. Mas foi. Ele... Não, não, ele tá certo. Ele tem informação correta nesse caso aqui. É... Não. É, JP, você já tá entrando? Tô. Tá, essa porque a gente tá na espera de uma partida, aí eu... Se você não tivesse entrando já, eu ia dar ready. Manda buscar. É, só tem que... Acho que dá tempo de eu jogar umas duas partidas e eu vou ter que sair só um pouquinho de novo aqui pra pegar a comida quando chegar, mas aí depois eu acho que fico de vez. Beleza. A comida chega mais tempo com o Ozona, você vai ter que escolher a prioridade. Tenho certeza que isso é culpa da Sol, porque ela inventou de dançar. É, nossa, tudo é culpa da Sol que dançou. dançar. Aquela mãe dela... Nossa, o episódio de hoje, eu tenho certeza que aquela véia desgraçada se tacou no chão só pra Sol não ir pra viagem. Ah, ok. Ai, que ódio. Vocês viram o pôster do Mario? Eu vi. Que Mario? Ah, é. O filme do Mario. É tão surreal, né, ver Mario receber o tratamento Hollywood. Isso parece um pôster da Marvel. Pois é, sim. É, esse pôster das cabeças no infinito aí. Pra mim seria mais legal se eles tivessem feito um pôster que era o fundo amarelo, Mario Guaxinim, voando. Ai, tá aí no bom, fundo, estaria todos os Bowser lá, todo mundo, sabe? Tipo que eles fizeram com o Sonic 2, que fez aquele fanservice maravilhoso no post do Sonic 2. É, talvez ainda vão fazer isso. Talvez. Silêncio, o Luan está reescrevendo a realidade. Você é muito fanboy. Ah,
cara educado. É, tudo que é referência. Ah, não, tem que ser. Tem que fazer melhor referência. Melhor referência a Mario 3 do que referência a Marvel. Foi o. É, não, mas é. Como um trailer de pessoas desse estilo, que eu não sou muito fã, eu gostei pelas poses, assim, pelas caras dos personagens e tudo mais, e pelas cores. Muito colorido. Esse é um tipo de poster que fica legal se for feito bem feito, apesar de ser muito overuse. Aham. A Marvel usa um pouco demais. E algumas vezes é bem feito de qualquer jeito, assim, só pra ter um pôster. É, tem uns horríveis. O do primeiro Homem-Aranha é uma merda. É. Só lembro, gosto. Agora teve o do Homem-Formiga, que eles fizeram um pôster lindão. E aí depois eles fizeram um pôster desse estilo, que era feio pra porra. Eu achei até bonitinho, porque ele é meio desenhado, assim, ele não é só... Aquele um que é um pouquinho mais interessante do que esse tipo normal de pôster. Ele botou até agora. Calma, meu filho, a gente tá... Aí, eu morri, hora de entrar em pânico. Ainda bem que o Luna é... Se botar ovo, a granja não funciona. Obrigado. Sai da chuva, sai da chuva. Você é tudo psicológico. Oi? Fala pras galinhas botar. Fazer torta de frango. Que? Você já viu o filho de galinhas? Já. Tem uma hora que eles cansam de fazer ovo e bota o pedacinho de fazer torta de frango. Foi o primeiro filme de sucesso da Bruna Grifal, né? Quem? Nossa, cara, é tão triste. Você tá no mundo do BBB e ninguém tá acompanhando. Eu não tô acompanhando porque muita coisa pra ver. A novela tá preferindo ver a novela do que o BBB no momento. Nossa, eu tô vendo. Eu vejo novela e vejo BBB depois, logo em seguida. Porra. Falta um. Zero. É esse time. Tá morrendo, hein? Tudo culpa do Solange. Cuidado. Quando eu falo a gente, eu me refiro a vocês três, certamente. De novo, a gente perdeu por muito pouco. Perder é relativo. É, relativo ao que eu esperava, perdemos. Se divertiu, então você ganhou. Casal de vegetarianos adota um brócolis porque não quer um filho de carne e osso. Isso é... Parece coisa do Hard Drive, né? Isso é real. Doutor Lumiar defendeu o caso. Tá bom. Eu eles não aproveitaram muito do salmonídeo no single player. Depois podia ter uns inimigos, né? É. Bem, que tem que enfrentar uns grillers, sei lá. Quero que a DLC tem o Final Boss de um Moai gigante robô. Bem. Poxa, que não. Que legal. Qual o seu gênero de música favorito? Então, é complicado. Bem. Meu gênero favorito é Moai. Nossa. Desculpa, mas quando vocês ficam falando esse bem, eu tenho certeza que vocês colocam aquele emoji de vinho com aquele cabeça de Ilha da Páscoa lá. Isso é muita coisa de si, mas gente, pelo amor de Deus. Chama o Mega Man X aí. Ai, tô sem tinta! Meu Deus!
Thank you. Oh, oh, bora lá, que dá, só botar o. Bora, eu vou. Oh, oh. Caralho, o Nick Strike salvou. Levanta. Não, ai. Ok, foi. Eu odeio usar arma de minigun. É de uma sagacidade. É de um total cuidado. Ok, Sniper chocou, não usar. Quem foi que tá com esse raio? Ah, fui eu. É sexta-feira, damos conta. Sextou. Oh, uau. Não. Ah, qual é? Ele... Cara, teve a proeza de me puxar pra dentro da boca dele. Só com... Eu queria que ele me puxasse pela boca dele. O Fred? Ai, quem quiser, quem vier, quem puder. Olha, tá thirsty? Já joga uma bomba aí. Então, não sou nem... Obrigado. Nem meia-noite, o cara já tá thirsty. Entra no segredo, eu tô sempre. Tá calor, pô. Tá thirsty mesmo. Tá calor. Onde que tá calor aqui em São Paulo, louco? São Paulo não tá calor, não? Rita? Não. São Paulo é assim, madrugada frio, dia inteiro quente, de noite volta a fazer frio. São Paulo é deserto, então. É tipo um deserto, né? São Paulo é, mas aqui chove, pelo menos, que vem do rio, que aqui derrete com a chuva água. Já que esse dia choveu aqui, mas a chuva não ajuda a fazer frio, não. A chuva só piora, às vezes. A chuva... Era... A chuva é quente, né? A chuva alcança o chão e só faz... Isso aí fica mais quente. Não, Rio de Janeiro, ou ele te faz... Ai, meu Deus, como é que você consegue? Cadê o Buiabão? Voltar. Ele te mata frito, ele te mata defumado. Oi, tu! Bom time. Me dá as patas shot. Bom, a boa notícia é que eu tô correndo os dois PC. Então... A má notícia? Qual então? A má notícia é que eu podia ter usado... Tornado. Ah, excelente. Ah, beleza. Easy mode. Eu nunca perdi um tornado, vai ser agora, né, gente? É, não. Deixa eu pintar aqui o caminho. Ai, eu odeio essa novela. Vai na fé ainda? Uhum. Vai, só confirmou tudo que tinha de teoria. Ok. Sabe que, tipo, novela é uma coisa que eu não digo tanto spoiler, não. É parte da cultura. Não, então, eu sou as velhas de 2002. Eu sempre vi novela tá meio que sabendo o que ia acontecer, já porque esperando o momento acontecer. O Gurriel entende esse conceito, um dia ele vai entender. Esse aí. Tipo, eu lembro das revistas contigo que contava os spoilers da novela. É. Na capa. Todo mundo aguardava o capítulo que a Nazaré ia levar uma surra Maria do Carro. Hoje é aquela pessoa que vê trailer. Se você falar a cena do trailer, ele te manda calar a boca porque é spoiler. Mesmo ele tendo visto o trailer. Tem muito peixinho tudo ali. Chegando? Foi. Agora só. Eu posso estar lembrando errado, mas tipo, o senhor destino veio depois de celebridade, né? Sim. É, pois aí, é porque depois de celebridade que teve a cena que a Maria Clara da espancava a. Eu esqueci o. Laura. É, pois é, espancava ela e todo mundo tava esperando por essa cena do Senhor Destino. É, essa novela, a celebridade meio que lançou a moda das novelas que tem uma surra da entre vilã e mocinha em algum momento. É que uma coisa curiosa, eu nunca vi Senhor Destino e a primeira novela que eu estou vendo que tem a atriz da Nazaré é Vai na Fé. Essa novela dela tá ótima, inclusive. Ela é tipo um Globo Versa dentro da novela. Não, nem parece que ela é uma personagem. Parece que ela realmente é a atriz que fica falando dos outros papéis dela. É. Aparentemente ela tomou o lugar da Susana Vieira em Anjo Mal. Quer dizer, Susana não, ela agora é a Pid, que fez Anjo Mal. Ela que era Anjo Mal. Quer dizer, a Miss. Ai, vai tocar o Big Fone, que ódio. Ganhamos uma, viu?
É a primeira vez que eu pego essa gear. O Big Fone vai tocar na festa? Corrosão tá cheio aqui. Aqui não. Aqui não. É, o meu tá na barriga. O meu tá no, nos peitos. É possível que ele role. Que role. Tem uma vez que tive com o Rosuri na partida, tipo, na segunda partida, logo depois tem outro. Com o Jandro. Sim. Você tá jogando um pouquinho essa, pode vir com o Rosuri na cara. Eu fiz uma vez duas seguidas de Corrosuna. Duas partidas seguidas. Ganhou, não? O que vai ser agora? Eu ganhei as duas. Eu sou muito bom. Ok. A gente ganhou uma vez, então pode ganhar outra. Só que o número não é múltiplo de 5, então vai ter que matar uma mais. Porra. É, mas o toque tá ferrado. Eu não tenho medo da churrasqueira, mas esses grillers, essas coisas. O dessa wave é um bicho pequeno. Ah, Spear, não. Esse bicho vai ter pesadelo. No man can kill me. I am no man. É do Team Fallen, tá? I fear no man, but that thing, it scares me. Sim, sim, sim. Pra mim, a notícia mais aleatória da semana foi que o Kiofman jogava Banjo-Kazooie. Ah, é. Nossa, eu fiquei. Quando eu tava vendo a entrevista lá, ele pegou e falou: a última vez que eu joguei o jogo foi aí Banjo-Kazooie. Hã? A game called Banjo-Kazooie. É. Meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não consigo matar as pessoas. Mata. Porque tinha. É, eu tava falando que é tipo, se for pra parar, é escolher um jogo perfeito. Já não dá pra melhorar, né? Depois. Será que ele chegou na Rush Bucket Blade? Porque tem trauma? É. Não. Eu fui uma saudade demais. Ele jogou o jogo inteiro. Ele zerou o jogo. Ele fez o quiz. Ele parou de jogar. Ele parou de jogar porque ele sente que ele se perde demais no jogo. Tipo, ele se perde no mundo do jogo, então quando ele acorda, quando ele termina, ele acorda e vê, tipo, meu Deus, passou uma semana da minha vida, não fiz nada além de jogar. Eu gosto de imaginar o Ron Swanson falando outra vez, queria falar. Uhum. Tipo, o último jogo que eu joguei foi um jogo chamado Banjo-Kazooie. É sobre um urso e sua pássaro que tem que resgatar a sua irmã pegando peça de quebra-cabeça. Aí fala, é ridículo. Passei duas semanas jogando. E nunca mais joguei outro jogo. Gente, quando o inimigo é um desses que corre atrás de você, não precisa matar ele na praia. Tipo, a cobra lá, o Mario Kart. Especialmente os mobs. Mata a panela. Deixa eles virem aqui pra perto da cesta que aí. Não consegui resgatar o pé. Vai, Valdred, eu queria. Ai, que peraí. Ah, droga. Ai. Ah, não. Ai. Tem muito bicho aqui, jogo lá. Pareceu dois flyfish. Ah, não foi, puta mesmo. Bora que dá. Que? Ah, eu morri, ok. Será que dá? Dá não, esquece. Tá brincando, dá não. Eu não te vi, sorry. Tipo, eu vi ela só setinha, mas... Foi... Peraí, só um... Vou botar aqui o livro só pra eu poder fazer um negócio rapidinho. Beleza. Meu gato tá meio mal, ele tá com prisão de vento. Ah, não. Aí eu tenho que dar um remédiozinho pra ele. Nossa, tô falando que o pôster do Super Mario lá é, na verdade, um código secreto pra transformar todo mundo em gay. Que nem Mario Galaxy? É, porque eu vou mandar aí no bate-papo. Por quê? Que não. Au, au.
causa do arco-íris. Au. Au. Confirmado. É. Ah, que coisa. Que... Uau. Que. Eu acho que eu conheci esse, mas... É. Eu tenho que explicar ele, por favor. Eu gostei desse poster. E aí, Cano, como é que você tá? Vocês viram que o Dev Patel vai fazer alguma coisa no... O Senhor Fantástico no MCU? Ah, é. Rumores dizem que ele vai ser... Senhor Fantástico. E que o Quarteto Fantástico vai ser todo... Vai ser todo... Não branco. Diversificado, não branco, é. Quem quer ser o Senhor Fantástico? Aquele filme, quem quer ser o Senhor Fantástico, não é? Ah, do sim, sim, sim. Aquela época que ele era bonito e agora tá... Tá lá. Ah, estou até imaginando as piadinhas sujas com o Senhor Fantástico, se ele for um negro. Pra ver o... Ele com certeza vai falar, quer ver o que mais estica pra ficar bem... É, eu tô me segurando pra não fazer essa piada faz um tempo. É... Ele... É... Pera, você acha ele melhor no que é ser um milionário do que no... do que agora? Sim, ele era gostoso naquela época. Ok. É porque hoje em dia ele deixa cabelo grande, eu não gosto de homens de cabelo grande. Ah, tá. Eu acho ele bom querido. Tava de lance vendo você jogar Ragnarok. Ah... Obrigado. É, gazerou, Vitor? Deve estar sendo divertido, porque eu tô só no, na side quest. Tipo, eu faço um capítulozinho, uma coisinha da história, aí eu... Ah, agora eu vou coletar... Agora eu vou matar Berserk. É. Tô chegando naquela cratera. Aquela cratera é gigante. Nossa, aquela cratera é ridícula. E tipo... Agora... Tudo que eu... Pera, o quê? Que é o quê, maluco? Termina de falar. Agora eu preciso de item nenhum, porque todos os itens que eu precisava, então eu coletei lá. É doido aí. É bizarro que aquela área é opcional, é gigantesca. Pois é. É, por isso que eu tava me falando. O negócio inteiro, tipo, caraca, isso é opcional. Meu Deus, isso é opcional. Aí eu pegava outra missão. Meu Deus, isso é opcional. Aí eu pegava mais uma missão. Ah, agora tem que matar o dragão. Agora tem que matar 3 dragões. Ah, agora vamos matar todos os dragões da área logo? Só pra pegar o som. A live de Ragnarok que eu vi foi porque o cara tava rushando a história porque ele tinha que gravar o Pokémon Violet, né? Que ia lançar uma semana depois. Duas semanas depois. Uhum. Eles eram em 12 horas sem fazer nenhuma sidequest. É. Mas as sidequests são mais interessantes. Não. Porra, de novo, Grilo. Ah, mas ele não é focado em jogo. Ele, o streamer que eu vi, ele não é focado em jogo de história. Ele só quis zerar mesmo. Não, tipo, tudo bem, porque... alguns dos melhores momentos. Os melhores momentos são na história mesmo. Mas. É, tem que ser, né? Porque se a história fosse uma merda. Mas é tipo, eu fico no sidequest só pra ficar, né, tipo, andando de barco e ouvindo o Mimir contar as histórias do. Das. As histórias do. do. Mimir, da mitologia nórdica. Ai, vou morrer. Não morri. Mas eu vou. Assim. Porra, não. Ah, sanduíche de churrasqueira. Eu podia estar jogando no Hades. Caralho! Ah, é, mas só o Legolas agora. Eu acho. Legolas. Ai meu Deus. Obrigado. Eu vi que eu. Caralho. Eu joguei muito agora.
tá indo muito mal. Tamanho dessa. Da onda do mar aí. Nível do mar. Onda do mar. Eu descobri que o cara que dubla o Mimi é o mesmo cara que dubla o senador Armstrong. E virei mais fã ainda dele. Ah, uau. Quem é o senador Armstrong? O meme dos nanomachines. É de Metal Gear. É. Eu gostei que eu vi um vídeo, do que eu. Que acho que falaram pra ele falar, o dublador, pra fazer a fala. Aí ele falou: Source! My source is I made it the fuck up! Ah, tá. Aquele meme é engraçado. É, o cena do Armstrong foi feito pra meme. Ah, bom. Memes. The memes, Jack. Não let you dominate. Ah, não sei o que. Memes recessivos. Que? O Snake, o Liquid Snake não quer ser dominado pelo meme recessivo. Né? Ah, tá. É o. Do not let you dominate by my size. O cara, você acabou de invocar um demônio. Russo ainda. Alahama. Ah, nossa, esse Flyfish lá na puta que pariu. Ah, ele tá chateado que a melhor arma escolhida foi o Orbit Lívido. Fazer o quê? Tanta arma boa, tanta arma melhor. Um chicote. Ah, um chicote. Um chicote, uma serra, um ioiô serra. Ah, o ioiô serra é legal. Aí ele pegou um É um estranho de microfone. Aí ele pegou um microfone, mano. Ah. E faz a, e ela fala rock and roll! Rock and roll! E ela fala assim também em japonês. Ah é? Rock and roll! Fudeu! Eita cara! Ah, não. Que pariu de novo! I can hear you! É. Eu tava vendo aquele que leu aí, eu fiquei triste. Ai ai! Inclusive, Abujão, aquele especial que você viu lá do Ibit Libido, se você usa a Jana, e a Jana que canta no lugar. O áudio muda também. Ah, a mesma música, mas é a Jana que canta. Estou diminuindo o ranking. Estou caindo o ranking. É, pois é. Eu caí já. Oh. Próxima derrota é queda de ranking, bora. Agora o meu corzo no mira tá cheio. Doutora Lumiar cuidará disso. Pra ter corrosão tem que ganhar, né? É, tem que passar da primeira wave, né? É, né? Cara, eu acho que vocês são muito tóxicos. Acho que vocês precisam ir lá pra pousada Lumiar. Ficar um detox celular. Essa música existe mesmo? Acho que sim, toca na novela. Credo. Sério? Nunca escutei. Escutou não? Toda hora que tava aquele rancho tocando aquela música. Eu só escuto o Luiz Lorenzo. Eu sou... Quase falei o nome de marca de chuveiro, Lurezete. Joga na direita, joga na esquerda. Lurezete. Ok. Yeah. Eu tava disso. Perfeito. Isso, você trabalha em equipe. O pior que eu não entendi. Eu não tinha certeza se tinha falado. Eu jogo na direita e tu joga na esquerda ou ao contrário. Aí eu só esperei tu jogar e consegui jogar. Não. Nossa, Taro, eu não me senti mal, eu não consegui ter pena naquela garota na escola. Pô, a da. A da Duda. Duda? Fiquei tipo, ah. Eu peguei pra ela. Fiquei tipo, ah não, depois que você fez lá o negócio do tênis e tudo mais, você apanhei. Ah, merece apanhar, né? Nesse momento aí, o estatuto da criança não existe, não. Ah, criança chata. Que mata. É por isso que o Super Nani existe. Não, ah, é pior, tá. É pobre e mimado, não tem como. Né? Ai, meu Deus. Vamos lá. A merda, Vai, Wavebreaker, Pousada do Mirar cuidará disso. Ai, tem Big Smash ainda. Pera aí. Tem uns manifestos que tem. Ai, a gente tem que botar ovo! Tem um maracate aqui! Ah!
Opa. 10 segundos. Cair de rank. Não, não, que a gente vai cair. Bora, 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 bora. Ainda dá, ainda dá. Ainda dá, ainda dá. Dá mesmo. Bora, bora, bora. Joga o. Yes! Foi, caralho, deu certo. Eu tô torcendo pro ovo que eu taquei lá pra cima ter servido alguma coisa que tá aqui no canhão. Eles são cagados demais, hein. Porra? Parece que quase não cai mais o rank, pelo menos isso. Praia, vamos. Tá tão ruim, tá um tornado, tá um tornado, tá um tornado. Ah, não é tornado, não vai ser, acho que canhão. Vai ser os canhões. Ok, canhão é não é tão ruim assim. Eu vou pegar um canhão porque... Você não é tão bom assim. É porra que... Fraca, fracassado. Frango assado. Tem um gosto meio roxo. Pra casa, casado, pra casa, casado. Caraca. Ei, quem tá no canhão? Eu. Eu. Matei uma fara já. Aqui, ó. Vocês têm que cobrir a gente. Eu vou. Caiu, caiu, quem? Caiu, caiu, quem? Caiu, quem? Abre. Eu tô aqui. Foi. Tem um tubarão aqui em mim. Tubarão. Cadê? Ah, foi. Tem um bichote aqui também. Ah, tu tá do tubarão. Mas aqui, eu vou sair porque tá cheio desses negócios aqui, ó. E quem diria que aquele tubarão teria um tubarão martelo? Quê? Caralho, tem muito ovo aqui. Tu não viu que vazou dele, né? Peraí. Eu tô jogando um de ovo no canhão. Nossa, boa, ah, é pra morre, bichote! Aquele tubarão é uma bagulho. Eu não sei nem quem canta, na verdade. Não é o cara que canta, é o cara que dança. Não sei nem quem ele é. Nunca vi a cara dele. Não. Só então. Conheço a música só. Então, só sei que o tubarão, na verdade, é uma baleia orca. Tubarão, te amo. Falcão, te amo. Vai, time, bota. Foi rodeado. É um time, caralho. Pra tu ver. É uma operação. É, tem até banco reserva pra você ver. Olha, do mais improvável possível, você tá no Wave 3, quem diria. É, nossa, caralho. Não lembrava como é que você tá. Quem né? diria. Agora o Wave 3 vai ganhar? Que tempo dirá? Vai ser na praia. E vai ser uma Wave normal na praia. Ah, não sei se é uma boa ideia, não. Ah, bonito. Porque ele tá com essa me ligando com o Rosu, não acho tudo bem. O Hugo já tá de baioneta. Opa, pera aí. Todo mundo em cima do negócio. Quase pegou o Pablo. Boa. Queria tudo mais tarde, mas pode Pablo. Ai, meu Deus, ai, ok. Uau. O Pablo também, mas ele não é um homem, mas é drag, né? É um drag! Ai, meu Deus, ok. Nossa, vocês estão muito bora, rápidos. Bora. As referências. Eu não tenho a energia vital o suficiente pra pegar todas as referências do tarô, não. É, começa com o hétero, começa por aí, né? Mas o pior é que eu sei essa do... Claro que sabe. Pablo, o maior que temos. Gente, alguns especiais. Eu é Wave Break. Ok, eu vou usar Wave Break. Mas na cobra não? Ela não tá perto. A cobra tá aqui. Ela tá mais longe. Ai, ai. Eu não sou louco que a gente quer tomar o controle do não, mundo. Não, pera aí. Pare aqui. O que é que aconteceu aí, gente? Esse negocinho do Wave Break. Ontem, guys. Vou aprender, vou... Dá tempo. Foi. Eu acho que não foi. Não, ah, meu Deus. Cadê? Tem muita coisa. Ah, não tem, pô. Caralho, eu usei o Wave Breaker, salvou o povo. Ok, eu vou ter que parar aqui porque a comidinha tá chegando. Mas eu já volto, eu já devo voltar rapidinho. Ok. Cordyceps federadíssimo. Vocês já vão jogando uma ou vão esperar? Você vai buscar só? Espera, se for. Não é? Não. Eu vou ter que pegar, vou ter que limpar e tal. Limpar a comida? É, não é. Ah, é tá, porque tá, eu é, pois é. Tá certo, tá certo. Limpar a comida. Enquanto ele vai. Vai, eu também já vim. Pera aí. Se eu morasse sozinho, provavelmente eu não faria isso mais não. Mas fazer calma o quê? Aí, eu já vim. É, ok, já volto. Beleza. Lá, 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 lá.
Então deixa eu... Ai, Pedro Pascoal. É, a carta é muito cuzona. Entregar a carta pra ele é tipo... Aqui, eu achei isso. E ele joga no chão. Aí ele tipo... Massa. Ah, então é isso que ele pensa. Tá bom. E amassa ele. É de novo. Ah, é? Não sabia disso. Até que parte? O coração partido, sabe, dele nessa hora. Essa parte é ruim. Ah. Oi? Que parte que ela tá? Ela acabou de passar na parte do... Ela acabou de terminar a parte do... Do Bill. Ela já pode assistir o episódio. Força guerreira. Força guerreira. Se ela já tá triste aí, quero só ver depois do episódio. Aham. Uhum. Ai ai. Bom episódio. Cara, um. Que foi? Não, é. Barulho de chão. Não, não, tá, o Geo perguntou. Ah, tá. Bom episódio. Ah, tá. É tão bom que assisti três vezes só pra ter certeza se era bom mesmo. Não, então talvez não seja tão bom assim, né? Porque você teve que. Na primeira eu já decidi que sim. Reassistir pra. Você não vai te falar ou tá, o Fred Nicasso do BBB que corta os outros, é isso? Dr. Fred Nicasso cortará esse assunto. Ai, meu Deus. É. Como que é? Atenção, Victor Gurgel cortará alguém a qualquer instante. Eu só sabia que tem até hoje gente postando foto da Carla Dias falando que ela vai usar o poder do anjo em algum momento. Atenção, Carla Dias usará o seu poder do anjo em algum momento. Carla Dias, essa foi... Ela trouxe alguns dos melhores momentos da BBB 21? Aham. Uhum. É. A cena cinema lá de... Toma lá da cá. Do cara cantando... Como é? Antes, agora, depois lá, e ela sorrindo, e aí do nada troca a câmera e ele tá cantando pro Gil. Aquilo, ó... Oh. Aquela briga no banheiro que... Quebra de expectativa. Aquela briga no banheiro que focou nele saindo pela porta, depois virou pro lado, mostrou o reflexo da Carla Dias triste. O brother fazendo... Planta faz isso? Planta faz isso? E ela olhando pra ele com a maior cara de... O que é isso, brother? É. Ah, teve uma outra também, que teve uma prova de... Teve a última prova do líder, que era uma prova de obstáculos, né? Quem fizesse menor tempo ganhava o líder. Aí o Pedro, do BBB 22? O atleta lá? Ah, sim. Acho que é Pedro. Não, não é o Pedro Scooby, é o Paulo. Paulo PA, Paulo André. Ok. Ele... Ah, sim. Ele postou no Twitter. Na minha edição não teve esse tipo de prova. Aí alguém comentou embaixo. É que a sua prova de resistência foi conviver com o Arthur Aguiar. Nossa, BBB 22 foi tão horrível. Pelo amor de Deus, que elenco ruim. Nunca serão BBB 21. 22. Só do ator que ela ganha já. É um errado. Mano, ele ganhou e a primeira coisa que ele posta é agenda do mês tal. Do dia 1 ao 31. Nada, vazio. Meu Deus, não tinha nada na agenda dele. Agenda de shows, vazio.
Ele volta, dá uma mordida no biscoito e depois se muta. Entra na sala, dê uma mordida, saia sem explicar nada. Não elabore. Não elabore. Coração partiu. Ah, não. Coração partiu. Não me diga que você é o patriota do RBD que ficou em frente aos quartéis pra pegar o ingresso. Ah, não, não, não. Não é RBD, não. Ah, tá. Não é só, não é só RBD que canta em espanhol, não. É Shakira, pô. Shakira. É Shakira. Shakira canta música boa. Ah, tá. Waka waka, Oh, Icano. Vic, você assistiu novamente o Pantera Negra? Tá no Disney Plus já. Não, não assisti. Não reassisti. Na verdade, eu não devo ter reassistido nenhum filme da fase 4. Por que nada, será? Nada. Mas eu quero reassistir. É, especialmente os que eu gostei. Mas teve umas coisas que eu reassisti pra fazer, inclusive o Icano, se você não tiver votado no Piratinha de Ouro, por favor, vote. Pra fazer o Piratinha, eu tive que reassistir algumas cenas. Ah, é verdade. Já tô em cima. Eu tive que reassistir algumas cenas, e algumas cenas, e foi bom. Cadê o povo? Ah, o JP tá aí. Tá faltando o JP, né? Eu tô aqui. Afasta aí. JP foi, o JP foi buscar a comida. Yep. Manda buscar. Fred e Nicasso mandaram a enfermeira buscar. Lumiar. Nossa, ele vai ficar com essa música da Lumiar na cabeça. Tá na minha cabeça desde que a novela não para de tocar. Ela sempre tá numa cena da novela Lumiar ou naquele rancho, tá tocando no fundo, Lumiar. Eu só sei que eu nunca mais vou falar mal de alguém e falar que fui eu que falei. Eu vou falar, não, mas quem disse isso não fui eu. Foi algum ator de uma cena famosa de algum livro literário de antigamente. Aliás, eu acho que ai, como é bom aquela época quando eu interpretava a Cidinha. Naquela eu novela da Sol. Um romance entre essa mulher e o marido da Sol. Coitado! Ai, coitado! Ai, ai. Tá escutando esse som? É o alarme, tá na hora de acordar, hein? Mas parece que ele gosta dela, ele é fã dela e ela vai cair. Meu querido, você vai tomar um baque tão grande. Ixi. Vou até chamar a enfermeira. A novela vai até outubro? Não, vai até agosto, caraca, ela vai demorar muito pra acabar. Ela não vai acabar em agosto, vai? Vai, tipo, vai muito sim. Resolve pra acabar em agosto. Travessia tá durando mais do que devia e. E vai na fé, vai acabar tão cedo. Cedo? Vai ser 8 meses de novela, bastante tempo. Pouco. 3, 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 3
Saudades dessa época, quando eu interpretava Pedro Álvares Cabral. Agora entendi. Ela fala isso, ela interpretava todo mundo. Nossa, que diva, acessível. Ela gosta de falar que ela quase foi a Jade. Nossa, Jade Picon chegou aos pés dela. E a novela das seis? Você assistiu, mano? Que novela é essa? Novela... sei lá, Mar do Sertão. Não, não conheço não. Tipo, eu sei qual é, mas eu não vejo não. Nossa! Eu já vi uns pedaços passando na TV uma vez ou outra, mas eu não sei o enredo, não... Não fica aparecendo um espião sem camisa lá, é isso? Nossa senhora, culpa do Rafael Fernandes do Twitter, que fica colocando essa cena toda hora no meu Twitter. Ele fica? Fica. Não pra mim, mas ele fica dando RT porque ele é amigo do ator do Sem Camisa, né? Ah, ele fica aparecendo pra mim. Dá vontade de assistir essa novela? Dá, mas... Pelo amor de Deus. Eu não assisto não, não dá pra assistir tanta novela ao mesmo tempo. Não posso votar, não. Só tem jogo que eu não tive acesso. Mas, pera, esse link é pro Games? Vota no de filmes e séries. É, tem... Tá escrito. Tem... É, agora que eu vi. Ok, aqui ó, tá um monte de filmes e séries. Wicano. Pra você votar, porque o de filmes e séries você deve ter, tá melhor pra dizer. Você criou um comando pros dois? Não. Tá explicado. É. 10h54. Eu cheguei em inimigos humanos. Ah. Eu gosto dos fundos. Ah, você teve a emboscada, né? E ela pergunta, como você sabia que era uma emboscada? Eu já estive dos dois lados. Droga. Spoiler? Eu não gosto de... É, inimigos humanos são... Muito melhor matar... Complicados. Beleza, já pode assistir o episódio. Assiste aí. Assiste. Vai ler o episódio? Não, põe pra carregar aí. Põe pra carregar. Ela vai ler. Bota pra descansar só. Quem lê em 2023 com BBB rolando? Tarô perguntou, quem lê em 2023 com BBB rolando? Nossa, realmente. Caraca. Era pra você estar se alienando. Ah, era pra eu estar assim. Realmente, desculpa. Eu não queria falar isso, mas não queria ter falado isso mais alto. É, vai ser cancelada. Desculpa. Prefiro ser alienado, porque aí eu não tenho aquele erro de... Ah, serve de aprendizado. Porque aí eu prefiro continuar burro do que, né, sofrer. Realmente. Serve de aprendizado, mas preferia continuar burra. Então, bora jogar? Ah, bora. O JP, ele foi lá no lugar fazer a comida pra entregar na casa dele? Acho que sim. Tá explicado. Ou então o motoboy sequestrou ele. Nossa, dependendo do motoboy, eu me sequestraria também. Eu sabia que tu falou. Abri outra sala. Abrindo outra sala. Ué, cadê? Ah, peraí. Ele vai criar outra sala e vai estar o JP. Opa, cheguei. É, exatamente. Livre. Cadê? Achei. Não é esse? É esse. Mario Kart 9! Vai fazer de chorada. Assim que o matchmaker achar alguém, já tá pra falar, opa, daí. Peguei. É. Pior
Paredão formado, vote agora para eliminar. Carol com K, Carol com K, Carol com K. Nossa, o Gujo tá parecendo o Dunga com esse capacete para baixo. Não, pera, música errada. Aí, alguém chegou. Agora já era. Acabaram de começar? Eu tô, não sei. Agora achou a partida, achou a partida. Pior cachorro, pior cachorro. Ah, putz. Vou aproveitar então pra comer o meu macarrão. Ai, meu Deus, parece. Mano, isso é muito forçado. Você mentira, tem... que isso tá realmente acontecendo. Eu sabia. Tem 1 minuto ou 5 minutos. Eu sabia. Guaraná. Olha, tô jogando Guaraná. Lady Murphy. Já as coisas que eu fiz. Hoje eu tenho que jogar Undertale Genocida no Halloween, viu? Ah, é? A única run que eu fiz de Undertale que eu fiz é a run normal, da primeira vez, que não sabia nem como o jogo funcionava. Eu ia. Sem Genocida nem pacifista. Eu tava pensando em jogar pacifista, na verdade. Genocida é muito trabalho. Mas Genocida tem um super boss. Genocida tem um super boss. Mas o resto dele é bem assim... É, parece chato. Grind. Parece que é um grind do caralho. Mas tem um senso. Ué. Dá o fundo ali pra mim que eu passo. Peraí, pera. Cadê o sapo com os áudios do nada dele? Pra megalovania por 2 segundos. É, pois é. Cadê aquele vídeo? Vídeo no YouTube que toca os primeiros 9 Megalovania por de vez em quando por uma hora. Até hoje é impressionante que o vídeo que tem a reação na Nintendo New York mais exagerada, o pessoal mais comemora é o Sans, nem o personagem, é o Sans. Sim. Pode ser entrar no Banjo, todo mundo que importa. O que o pessoal mais gritou e comemorou foi uma roupa de Mii. Tem os Undertale. Dunga. Peraí, tem um especiais. A 7? Que pariu. Olha pra isso. Opa, obrigado. E aí? O especial é todo, tá? Então. Eu tenho Wave Breaker. Tem 8 segundos. Já tem 3 aí. Tô pegando. Último ovo. Ah, não. Taca. Eu não acredito. Eu não acredito. Eu culpo o Guaraná. The word. Se fosse qual? Eu preferi Pepsi. Eu fiz uma piada parecida, só que de pontos de vista diferentes. É, a Coca. Eu conheço muito bem a Coca que você gosta aí. Qual é? Vamos falar. Ah, caí de não sei se posso dar mais. Ok, agora estamos livres. JP. Cadê o JP? É. É, a culpa foi do random, agora vai mudar tudo. É isso aí. Agora, não com você, mas tudo bem. Agora a gente não sai daqui até voltar a ser... Não se superestima tanto assim. Hoje eu tô sincero. Literalmente isso. Literalmente isso que eu falo. Não se superestima assim não. A minha autoestima é baixa, mas meu egoísmo é alto. Eu me odeio, mas ainda me acho melhor que você. Uau. Mas o pensamento do Luan é certo. A culpa não pode ser sua. Quando você perde jogo com o que tem de time, você tem que pensar sempre que a culpa é dos outros. Culpa dos meus teammates. Nossa, que mentalidade. Mas é isso mesmo. Se cada um fizer a sua parte. Você sabe que você fez sua parte. Tan. Não, botei freelance sem querer. É igual eu jogando Valorant. Se eu matei o meu. Se cada um matasse o seu, eu tava ganho. Pode. Vocês escolheram o time de vocês já? Tipo, o Gorriel você que escolheu, né? Tipo, os JP e o Fast também? Pote branco, porque... baby! E o Fast do JP? O Gorriel. É. Eu vou querer escolher. Mas foi mais fácil do Gorriel, né? Assim, pois é, foi. Não, é foi.
peer pressure. Eu não vou ser influenciar, não. Vou manter a minha integridade. Tá no leite? Uhum. Poxa, mas não amarra. Okay. De acordo com a revista Eu, o time Chocolate Branco está ganhando com 5 votos. No servidor aqui. O Rapture tá nesse time que eu sei também, o Sasso também, eu acho. O Rapture tá no Chocolate Branco. Primeira vez tá no Amargo? Que o jogo lançou. O Rapture tá no Amargo. Ah. Por quê? Aí, ele... Rapture mudou de lado, ele tava no Amargo antes, mudou de lado. Ele criou que tinha juízo. O Rapture é amargo. Put the dark side aí. O Rapture é branco e amargo. Ele criou uma nova modalidade de chocolate. Esse é um chocolate ao leite. Não. Quem foi? Aliás, não. Eu gostei que nada. A... Nada. Eu gostei que nada. A... Eu gostei que a Fry, ela escolhe o chocolate ao leite só porque ela é um meio... Ele é um meio termo entre o... A doçura do chocolate branco e o... E o sebo do chocolate branco e o amargo, o chocolate amargo. E a tristeza do chocolate amargo. Sabe por que o chocolate amargo é melhor? Porque ele tem o gosto do chocolate sem ser enjoativo demais com açúcar do leite. Porque... Chocolate não é enjoativo. Ah, doce e enjoativo. Quando uma pessoa fala isso, você sabe que a alma dela já tá perdida. É tipo. Eu não confio. Eu sinto muito. Eu vou dar flores pra você no inferno. O bom do chocolate branco também é que ele pode encaixar em qualquer receita de doce, quebrando um doce de uma maneira que fica mais gostoso ainda. Perfeito. Chocolate amargo é chocolate pra quem não gosta suficiente de chocolate. É. Cara, chocolate ao leite, ele é melhor porque ele derrete na boca, ele tem gosto de chocolate e ele não enjoa. Dito isso, eu continuo sendo time branco. Chocolate é muito mais docinho, ele é mais leve, mais suculento. Olha que chocolate é o mar no entendeu de leite, melhor pra mim. Que ah, não castiga a gente por ter nascido com defeito de fábrica. Defeito de fábrica. É o segundo, né? Porque o primeiro é carioca. Esse é um defeito adquirido. Esse aí. Adquirido, ele colocou um tema no. Sim. No... Senão o doutor Lumiar vai me reprovar. Doutor Lumiar irá te reprovar. Doutor Lumiar. Fala nisso. Aquela mulher é inocente ou não? Acho que não. Ela é. Ela é mesmo? Ok. Não, pelo caminhar da conversa, ela é. Eu acredito que seja, mas o Ben não acho que é. Não, o Ben ele é. Acho que eles acreditaram na vida. Quer dizer. Eles acharam umas provas lá que prova que ela é, de acordo com o que acharam, ela deve ser. Então é. Vai parecer que ameaçou a Lumiar, tipo, ó, seu marido aí, você ama ele, é? Também amava o meu, hahaha. Eita. Não foi desse sentido, não. Eu sei que não, mas a cara da Lumiar foi muito esquisita, tipo, o que ela quer dizer com isso? É porque eu acho que ela confia mais na mulher do que em qualquer homem, já que ela brigou com um outro setor inteiro. Porra. Bora, time. Eu tô escutando esse bora, time faz partida e vocês só estão perdendo, mano. É. Essa aqui a gente vai ganhar, eu tô abastecido de macarrão. Qual o sabor do macarrão? Qual o tempero? Qual o molho? É, molho branco ou bacon. Tem que ser molho meio amargo. Claro. Ai, pescou. Ai, vai lá, miojo de doce, miojo de chocolate. Pior que isso existe, não quero nem provar. Eu sei que ruim. Existe, por isso que eu como. Eu não, eu do livre, eu sou meu dream. Eu provei não, parece horrível. Minha depressão tem limites. Não dá para comer. Não dá. Horroroso. Um espanto. Vai. Ah, Masterchef, eu fui bastante também isso aí. A Carol segue uma influencer, que ela faz, tipo, uma crítica gastronômica em poucos segundos, né? Alguma coisa assim. E aí ela é tipo, tem todo o processo dela fazendo a comida e comendo a comida, e aí ela come e ela fala uma palavra só pra descrever o que ela achou da comida. O miojo
Eu tenho algumas palavras pra falar dessa influencer. Rica, branca e sem ter o que fazer. Que porque ela, falou ela, de vai hoje? Ela vai gastar o dinheiro, fazer comida, vai comer e não vai gastar. Enfim, é, aí ela colocou meu miojo, ela... Escroto. Escroto. Você. Eu vou expor ela. Hoje a Paola cadastrada no Twitter e no Instagram ensinou a fazer macarrão sem grudar e sem precisar botar água. Sem precisar, tipo, molhar o macarrão ou botar óleo, coisa tipo. Quê? É, você não precisa lavar macarrão, a Paola ensinou. Macarrão é errado, de acordo com ela. Vem pra cá, gente, vem pra cá. Não, não fica... Ai. Jogando tinta no círculo dele ali no outro canto. Deixa ele vir pra cá. Ele é um dos mais fáceis de matar. Então que não estraga... É, o Dr. Gugel cuidará disso. Ah, eu já sei todas as estratégias. Ele joga esse modo toda a rotação. Beleza, Octio DGM. É, mas como que o macarrão ele vai amolecer sem água? Não, tipo, pra cozinhar... Não, tem gente que lava o macarrão depois de cozido, tá no corredor, pra não grudar. Ela fala que não é bom fazer isso, que tira o sal, tira muita coisa, tipo, não precisa pra não grudar fazer isso. Eu deixei pra caçar depois. Eu nunca fiz isso. Tem gente que lava. Olá, eu só tiro a água. Não. Ah. Porque precisa lavar. Porque gruda. Pessoas. Lavariam só pra. Pra tirar pra não grudar. Pra ficar soltinho. Isso. Eita, caralho. Se a Paulo tivesse. Ai, meu Deus, o Windbreaker vai toda a gente. Eu fui revivido. Nossa. Pelo Wavebreak. Antigamente o Wavebreak funcionava quando tava ativo, tipo, mesmo que tivesse todo mundo morto, não sei porque mudaram isso. Ué, é difícil. Lavar macarrão, que pessoas são essas? eu não sei. Isso é, tipo, é uma opinião bem divisível. Tipo, lava macarrão, bota óleo na água pra cozinhar, bota óleo. Geralmente o que eu faço é botar um molho no macarrão, molho de tomate, molho branco. E aí ele vai ficar... Eu sou a favor do molho clássico de manteiga, alho, um pouquinho de azeite. Ele não vai ficar grudado. Ele vai... Depende, ele pode grudar mesmo assim. Óleo pra cozinhar? Não! É azeite! A gente bota um fio de óleo, ou azeite, um fio de óleo ou azeite pra água, tipo, pra não grudar também. É tipo maneira de não grudar, que é o que dizem. Mas a Paula falou, só você cozinhar uma água bem fervente, muita água, e respeitar o tempo de cozimento do macarrão, que ele não vai grudar. Pega margarina, taca... É bom mexer o macarrão enquanto também tá... Também mexer na hora que você bota, pra não ficar tipo, tudo junto. Tá, a margarina mais vagabunda. Vem, aqui, bicho, vem. Minha mãe nunca lavou macarrão, então acho que ela é melhor que a Paula. Minha mãe é melhor que a sua. Programa de domingo aí. Mas a Paula não lava, essa aqui. Continua sendo melhor que ela. Minha mãe cozinha melhor que a sua. Ah, entendi. O time tá fechado. Você não tá vendo esse programa, não? O time tá fechado? Tá sim. Pelo menos por enquanto. Não, eu vi que estreou também. Certo? Tá com água fria, vai ficar tudo soltinho. Certo? Tá com a cadeira. Normalmente você lava o macarrão, de fato ele fica soltinho, não gruda mais não. Mas aí você tira também o sal da água que você botou pra cozinhar, você tira o amido. Wireless. Adianta? É da porra. Tá, vamos aqui pra... Que isso, meu amigo, hein? Valeu, pobre. Bora botar os ovos no canhão. Bota. Pobrinho. Vamos levar os ovos agora. Que graça. Bom, falta só mais um e tem. Eu tô com um aqui. Vamos sobreviver, time. É, Pablo. Aê, vai lá, mais três ovinhos. Se você usar macarrão de massa grano duro, ele fica melhor ainda. Não é. Eu pegava grano duro, mas eu pegava, é meio frescura, mas eu vou pegar dele. Mas aí teve uma vez que eu usei o. O com ovo, né? Aí eu falei, né? Não, o grandura é melhor. Vamos colocar cebola, um cubinho de quinoa
Um pouco de sal. Ó. Oh. Nossa, ótimo. Nó, que nó já. Eu boto já tempero. É uma coisa que nutricionistas não recomendam. Eu boto temperos naturais de Casas Pedro. Oh, Casas Pedro é uma loja de tempero aqui no Rio. Shit. Precisa dar uma fechada pro janeiro. É, bota um pimenta do reino um pouquinho, algum tipo de pimenta de... Bom, não tá chovendo, né? Um pouquinho de quinoa é igual 3 pratos de milho. Ah, porra. Quinoa é sódio, bomba de sódio. Tem que nem que é meu segredo da vida, bomba de sódio. Um oréganozinho às vezes, aí você faz um macarrão de pizza. Orégano, macarrão não combina pra mim, não. Mas qual é a carne que usa no macarrão? Bota salsinha, cebolinha, até vai, mas... Porra, macarrão é italiano. Macarrão é massa. Pizza é italiana e pizza é massa. Qual é que combina? Orégano. O Felipe também é massa, não combina. Puta merda. Que horrível. Depende. Meu Deus. Nossa. Meu. Ai, vou ficar quieto. Deus. Eu ia aproveitar pra falar mal do Gurgel 2, mas eu fiquei todo desestabilizado. Mas eu gostei. Foi tão horrível que foi. Foi ousado, vai. Foi. Eu admirei a horrivelidade dela. Felipe Mugel dirá que você está errado. Então, o Rick deu a volta. Vou esperar esse Minecraft chegar pra... Ai, meu Deus, eu tô voltando. Ah, eita, tem muita gente correndo, não gosto disso não. Ah, foi. Cadê o Felipe Mugel aparecendo com o GIF? Por que você é do jeito que você é? Ai, are you like this? Não, e assim, suas interações no... Eu fico um pouco com um pouco de medo vendo suas interações no Twitter, porque eu não sei se é tipo, se você tá sendo um petulante ou se você tá tipo, se você tá realmente, vai se fuder, vai que... Porque você veio falar comigo, saco? Falando do tarô? É, o tarô. Não. Mas em que tarô foi dessa vez? Porque às vezes é. Porque as interações dele com o Felipe é tipo. O Felipe responde uma coisa que ele fala e ele, puta que pariu. Lá vem ele falar comigo, que saco. Eu acho que se ele não respondesse seria pior. Então se ele responde é porque ele se importa. Ah, verdade. Não, teve um dia que eu fiz algum comentário e o Felipe veio falar alguma coisa. Aí o Luan entrou no mesmo tweet e falou a mesma coisa. Ah, eu achei engraçado, porque tinha o Gurgel ele mandado, tipo, o GIF, eu mandei também, faz zoar. Aí o Gurgel 1, entrou e falou a mesma coisa. Só que nisso eu tava tendo uma discussão com o Felipe. Aí, enquanto isso, chegava mais gente no meu tweet falando o mesmo GIF. Eu silenciei, eu mutei o tweet pra ninguém responder. O Felipe veio chateado achando que eu bloqueei por causa dele a conversa. Oh Deus. Essa aqui, Seth, do seu lado. Taca no Pablo. O Pablo? Mas ele não é um homem. Aqui. Pronto. Então, tá faltando um ovo. Opa, bem. A gente tá morrendo e falta 3 ovos. Ai, eu tô com fome, não deu pra ver. É uma coisa. É, fudeu. Falta um ovo e. Faz o que pode lá matar o Pablo. Boa. Eu tô com ovo na minha mão. Peguei. Me dá. Finalmente com o Rosana. Oh, Deus. O Bardo não morre em 10 segundos, gente, pelo amor de Deus. Não duvide dessa capacidade. É, pegou. Uau, Hatch. Primeira coisa que eu vou fazer é tirar perto com o Rosana, tirar essa porra. Não, eu vou no chat. Peguei. Ai, eu achei muito bem feito. Cadê ele? Não sei o que é. Quem tá ali? Quem tá com a. Com a Dulis, é. Quem tá com a Dulis, pode chegar perto dele e dar o round pra salvar. Ai, eu tô passando mal. Cadê ele? Ai. Uau, gente. Ai. Desculpa, eu não te vi. Me tirou a tinta do chão em 2 segundos, essa porcaria que eu fiz pra esse. É, do aço vai direto, né, no fogo. Aí, caiu em mim. Nimin!
Morre, eu vi. Doutor Olinguer. Já sabe. Levanta aqui, ó, alguém. Deixa eu... Alguém? Ah, puta. Ou alguém, ele tá do lado aqui. Coisinha, vai devagar. Exato. Eu vou ficar lá do fogo no... Ok, help. Ih, fudeu, hein. Cadê você? Caguei. Ok, boa, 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 boa. Nossa, eles inventaram de parar de tacar canudo e sacola plástica no mar, os corrosões se voltaram contra você. Atira, atira, atira agora. Cadê? Ah, aqui, Chibor. Ei, Chibor. Levanta o Fef. Não é, só não deu, mas... Ai, não deu. Ah, time. Felizmente. Ah, foi quase. Não, quase eu tô satisfeito. Coisa de bronze. Ia ser. Ah, ia ser de ouro a última. Se cada um fizesse. A última ia ser de ouro. Ai, ai. Que saco. Foi por causa disso que o Pix parou de funcionar hoje. O Pix parou de funcionar hoje. Parou. Assim no TikTok. O Fresno vai participar. É. Por isso que você viu, né? Não, seu pai tinha me mandado. Ah. Sim, sim. Você que é tão interessado. Mas sim, Fresno. Não, eu ia falar com você sobre isso outro dia. Eu não lembro o que aconteceu, que eu acabei não conseguindo. Foi exatamente quando eu vi que ia ter Fresno no time e eu, ah, só que aí eu tinha que explicar antes que ia ter Rock Go. Vai ter barbichas também. É, não vai ser só rock. Quer dizer, não vai ser só música. Quê? Eu tô conversando com a Carol aqui. Não, eu só queria entender do rock e barbichas no mesmo contexto. Barbixa é uma comédia? É porque vai ter Rock Go, eu não sei. Rock Go é um programa que tinha na MTV nos anos 2000. Papo de velho. Exatamente. E onde. Clash. Onde os jogadores de futebol. Eram. Jogos de futebol, onde os jogadores eram músicos, né? De bandas de rock ou... Não exatamente de banda de rock, né? Mas enfim... Aí eles estão revivendo o Rock Go, só que agora não vai ser só a banda. Até porque não existe mais músico no Brasil. É só dupla sertaneja e eles não vão participar dessa... De uma dessas. Não existe mais música de verdade nesse mundo. Exato. Fala aí perto de um fã da Anitta que você tá lascado. Será que a Anitta jogaria se chamasse? Sim. Não, ela só joga pra time gringo agora. O Skank jogaria. É Skank com certeza. Ah, inclusive tem uns velhos lá, uns velhos que jogavam nos originais, que vão participar. Primeiro a... O último a sobreviver ganhou o troféu de não morrer do coração fazendo esportes. Ele ia ganhar. Se fosse eu correndo, ia ser aquele meme. Meu coração, se você não parar, eu que vou. Cara, eita! Ai, ai, ai! Ah, não pode matar um Firefish, já surgem outros três no lugar. É, pois é. Graças a Deus. One head, two more shall take its place. Ai, cadê nós? O cara imitou o áudio do Rodrigo Faro. Pô, esse cara em vez de tá durando 2 segundos só. Pariu. É o que tá durando 2 segundos? Seu caranguejo.
Seu caranguejo tá cheio. Diferente do... Diferente do... Pensa. Você tem todo o tempo pra pensar. Diferente do Flypish, que demora 2 minutos pra abrir a coisa deles. E aí ele demora meio segundo pra atirar. Boa, boa, e aí boa, ele boa. Fica fechado de novo. Time! Tranquilo. Fácil. Não é fácil. Quer? Tem algum problema? Tem um monte de gente morrendo. Aí, viu? Não, não. É impressão sua. Deixa eu pensar o fast. Já morri. Cadê vocês? Cadê vocês? Aqui tá com a bomba, tá com a bomba. Nossa. Boa, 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 boa. Ok, esse tá sem especial. E no sétimo dia o caranguejo subiu a colina. Fez um milagre. Eu tô com 2 Imp Strike. Só tô com um jetpack. Literalmente pior especial aqui. Acho que o caranguejo é pior. Caranguejo é... pior. Ah, pelo menos o caranguejo mata, quer dizer, atira bem com os... Esse é, bicho que é de Qualin, tipo, mas ele não anda de lugar não, ele fica num lugar só, eu acho. Ele... não, ele anda... Gente, o que eu falei? O Marcelito eu matei porque ele spawna bicho. É, sim. Mas é, se você deixar o Marcelito em paz, ele vai andando até chegar num ponto que encontra uma pessoa. Ele meio que vai atrás de uma pessoa. Ai, ai! Eu matei o negócio do pau antes dele botar o pau. Quase todos os que andam, eles andam até chegar numa pessoa. Tipo, o Pablo, ele não solta a bomba até ele chegar perto. O Pablo? Vai. Aí o Marcianito aqui. Passou. É tão legal, né, usar Squid Roll pra subir no Marcianito. Aham. Ai! A gente se sente muito skill. Nossa, o jogo não bota nem uma fara, que milagre. Tá ali uma. Ah, ok. Ah, apareceu a fara. Viu? Well. Cara, você calado é um poeta. Opa, peguei. Não, essa é a Patrícia. Quer ser poeta? É. Aí, bora comemorar. Zona. Tem um professor mineiro, aí hoje me peguei falando uai. É assim que começa. Uai, isso. Pois é, no dia só precisava ter me abastecido de macarrão. Sim. Eu já tava com fome. Tá, então mostra, abaixa esse mazé pra gente ganhar mais um pra voltar pro Ezekiel. Pois é, bora lá. Eu já tô bem abastecido. Nunca mais vou perder. Tá bom. Tá bom. Vou ter que comer uma balinha aqui, só pra... Vai, viu? Já volto pro Zex, só pra ganhar mais um. Aqui? Sem medo. Não, aqui tem dentro. Vocês já completaram o catálogo? Não, tô no 71. Ainda não. Falta pouco. Eu parei de jogar no 75, eu acho. Acho que faz um mês. Tem um mês, hein? E esse mês tem 12 dias. Eu tô com 95. Fala nisso, Fortnite é um jogo faz um tempo, saiu coisas nele. Semana que vem tem Splatfest. Splatfest é um. Acho que te ajuda. Espero que eu consiga achar você no, pra mostrar qual é o chocolate superior. Né, no matchmaking. Você vai ficar no meio amargo também, né? Ah, não, você vai ficar no leite ou no meio amargo? Esqueci o que você falou. No leite. Ah, porra. O dia que o chocolate branco ganhar, a gente conversa, tá? Isso. É, não se preocupa não, isso não vai acontecer. Tá bom então. Ah não. Acho que o time mais popular vai ser o leite. É, com certeza. Isso. Acho que vai ter o mais mirror net. O amargo vai ganhar por causa do. Da Fry. Da Fry não, da Shiver. Eu ainda acho que tem gente que escolhe o time da Shiver só por causa que é a Shiver. É o Sato. Eu gosto do time do Big Man. Eu sempre gosto do time do Big Man. O Big Man é mais legal. Ei! Não, o Sato gosta do Big Man porque ele é poeteiro. O Luan gosta do Big Man porque é um Big Man, né?
quem gosta da Shiva é o quê? A Shiva não, a Fry, no caso. É quem tem fetiche pro careca. Pô, calvo. Calvo de cria. O Sato deixou a palavra calvo tão engraçado. Você sabia que o Sato vai levar a gente pro cinema, né? Porque tu sabe, tu sente o ódio quando ele fala a palavra, tipo, incrível. Calvo. Esse é o segredo. Calvo. Tudo que ele fala, ele tem áudio. Tudo que ele fala, ele tem áudio. Calvo, seja careca ou você não seja nada. Falando em ódio de careca, o Sato tá com Game Pass pra jogar o Jojo, viu? Ah, ó. Ele assinou de novo? Jogar com ele. Então eu vou assinar o Game Pass no momento. Tem altos alvos aqui, hein? Não. Gente, não. Não. Que pariu! O que caiu ali? Que caiu ali? O bichinho empurrou. Literalmente foi o Fim, ó. Ele me empurrou e eu caí. Legal, né? Nossa. Quando eu crescer, eu quero evitar times igual você, gente. Que vergonha. tava ganho. Ah, man. Acontece. Porra, pegou 27, precisando de 19. E a gente perdeu. Porque todo mundo decidiu andar junto. O erro foi esse. Mas é assim que fala. Não escutaram falar agora há pouco, o macarrão tem que ser soltinho, não junto. Quem anda junto tá sempre sozinho. É a quarta vez que começa com o Grilla, que saco. Quem anda junto tá sempre sozinho. Agora que eu vi que tem um prédio ali no fundo, o que significa aquilo? Olha lá, tá abandonado. Prédio. Não, prédio, é tipo uma fortaleza, tem uns tipo, canhões gigantes, olha lá. É um navio. Parece uma prisão. É, vixe, qual é a lore? É por isso que... É, o Kozu não sai de lá, é por isso que ele tem aquele monte de corrente. Ah, verdade. Ó, o... Aí, ó, é um mouse, Joss. Então dá pra chegar ele perto do... Joss, mano. Ah, ele me comeu. Ah, eu achava que eu tava com... Eu tô com... Não, eu tô com a novo. Medo, tem 4K. Ok. Atira aqui na grade, obrigado. Como que é essa bonita de caminho? Quê? Essa bonita de subir só a grade. Ah, droga, é... Ok, foi. Risada de Peter Griffin. Não, esse aí é Sans. O Sans é só o Peter Griffin mais... mais não, mais grosso, mais grave. Grosso. Mas... Uou, sai daqui. Big Shoto. Ah, não. Ah, é trono. Big Shoto. A única coisa boa do Family Guy foi o vídeo do Joe andando com um tema de baioneta de fundo. Dando porrada na galera, né? Esse vídeo é arte. Tem um muito bom também que é ele, mas ele espancando o cara só com a Smash Bros. É legal também. Eu gosto do vídeo do que o Peter tem amigos espirituais de outro mundo que levam o Joe embora e ele vai embora com um vento muito, muito, muito elevado. É, a voz do Joe é incrível. Sim. Olha, agora vai ser aquela wave dos bichos. De luz. Glowfly. Mas mal. Glowfly. Ai. Muito bom. Parabéns. Tá, isso aí. Gormagal apareceu. Essa minha gente vai cair. Oh, não! Sai de mim! Sai. Tô tentando botar ovo. Rajando e Furioso vai aparecer. Ah, tem bicho, não pode. Que opa, é só eu, vou pra parede. Tá aqui, ah, não, desce por aqui não. Isso, errado. Gente, é votação do BBB? Por que eu vou estar no paredão ali? Nossa, isso foi prazeroso. Foi delicioso. Eu meio que quero fazer de novo, mas eu vou economizar. Foi tão saboroso quanto o chocolate branco. Aqui não, é feio.
Chocolate. Ah, não, começou uma vez. Olha um monte de ovo que tem aqui. O que sofre aumenta, sabia? Tô com medo. Para de subir aqui, seus bichos. Para não tá aqui. Agora tá. Sofre aumenta. Não, não, não. Ah, isso aí, isso aí. Nhe, nhe, ok. Eu tava saindo da parede pra poder, ah, vocês poderem pegar os ovinhos que estavam lá. Time? O negócio é que se eu sair da parede eu morro, né? Ah! Ah, foi bom. Agora o barbo tá ativado aqui, bora. Olha, quanto bicho aqui, aproveita se ele tá caindo. Mapa. É, suíte, né? Suíte não tanca. Pô, ele ganhou 32 no gol, claro, nada mal. Essa fase tá aqui até parede pra ajudar. Nossa, eu vi uma imagem hoje muito boa, que era um cara perguntando pro outro, você conhece, você já viu uma Xoxota? Aí tá lá, lançou pra Switch? Canhão. Deixa aí, Tô todo distraído no canhão, muito bonito. Ah, ok, ok, eu tô, então vamos lá pegar. Só precisa de... É que eu tô com... Aí eu falo, vou botar a roupa, aí o cara faz. Ok, ok, eu vou pro canhão, estou no canhão. É, eu tenho que ir pro canhão porque eu tô com o... Blaster? Não, é o outro. Ah, é, dependendo da arma... Tem a minigun, idiota, aqui. Minigun é ruim, não. A Blaster é que eu acho que no canhão. Ah, boa, gostei. Do... Delícia. Gostei que fizeram pra Flypeak. Bom time. Foi bem prazeroso, Dido. Rapaz, eu tô quase morrendo. Big Shot. É, pois é, coisa do Big Top. Acho que não precisava usar a bomba, não, né? Ah, no fim. Ah, é a última wave, é a última wave, que é. Ah, é verdade, última vez. Vamos. Vamos brincar aqui. Ô! Tá dentro. Ah, eu posso. Cadê? Tem um okay. É, tem. Vou jogar. Tá no meta novo aqui, ó. Ah, ok, o míssil do caranguejo parece que funciona. Não funciona. Tá fora aí? É, funciona. É. Ok, bom. Gente, os ovos. Yeah, calma. Ah, peguei o. Tem muito ovo aqui. Não. Eu queria. Alguém tá no canhão pra poder fazer um strike aqui nos pinos de bolinha. Pois é, pois é. Bora lá, bora lá. Pô. Eu só vou jogando os ovos. Bang, bang. Bang, bang. Já chegou. Mas já você usou? Não, não. Ah. Acho que você falou. Quando tu falou já, eu achava que você tava falando, tipo, nossa, já ganhou. Ô, Boca Santa Seletiva, hein? Cara, Boca Santa Seletiva. BSS. Cara, acho que eu amo. Quem foi? Quem foi? Bruno Fast, obrigado pela raid. Bem-vindos, boa noite, como é que estão? Que tava jogando, meu filho? Que tava fazendo? Que tava bom lá no onde estavam? Na sua respectiva live? Tava jogando Mario Kart. Boa, boa. Ou... Oh. É pra quem não me conhece, meu nome é Vitor. Sigam aí se estiverem se sentindo caridosos. Ou sei lá, só se tiver curtido minha vibe. Invasão Fast. Foi rápida mesmo, nem vi chegando. Olha lá o panelaço. Eu assisti Babilônia. Eu vi o teu tweet, eu queria ter visto esse filme, mas não passou aqui não. Ah, tu não é novela, Babilônia. Povo... Tá. Eu tenho a impressão que esse filme vai ser um daqueles filmes que o povo vai vir no futuro falar que, ah, ele sempre foi bom. Sei lá, eu não li os motivos pra acharem ruim e eu não vejo motivo pra achar ruim. Além de ah, é longo. Isso é um motivo já. Se filme ser longo fosse motivo pra achar ruim,
Senhor dos Anéis era o pior filme. Mas não é? É, yeah. Eu vou te dar um tapa. O Senhor dos Anéis é maravilhoso. Não, ele tem toda a razão. Não, João, tem horas que a gente precisa ficar quieto, né, pra gente sair por cima. Tô tacando ovo lá no meio, botem. Minha mão vai sair por cima da tua cara. Baixinho desse jeito é difícil. O gel baixinho? É, ele só tem uns 60. Sim, onde? Sim, verdade. Sim, estamos no Mario Kart. Ah, ok. A casa dele. E ganhou muitas. Ganhou muitas, muitas corridas. A gente não tá ganhando muito aqui no sol. É, porra do sol. O sol tá se pondo. É culpa da sol mesmo. É, tem que parar de dançar. Tá em vergonha, gente, meu amor. Deixa vir. Ah não. Não, errei. Como eu pude errar? Como você pode errar? Estava tão perto. Mentira. Ai, que saco! I need help. Como que a gente joga competitivo, é difícil ganhar uma galera é viciada. Olha, o competitivo. Os caras de VR de. VR de acima de 20 mil, tipo. Da hora. Só os pro player. Ai. Mata o tubarão! Nossa, tem dois coisas. Seria melhor. Vocês me reviverem logo porque eu tô com um item. Aí, vem. Foda-se. Sofrei um aqui. Vai, que ele. Caraca, o Shin matou no ar. Sai. Deixa eu matar esse. Ah, droga, gente. Não matou o golfinho. Não. Ai, foda-se. Não! Que agora que dá, agora que dá. Cadê o outro ataque do dono? Golfinho! Ok. Tá aqui os ovos! Ah. Agora só não morre. Separa. Separa. Ah, mano. Você? Ah, droga, eu ia jogar um ult final, mas não deu tempo. Aí, obrigado aí pela raid. Vai subir. Ser normal, wave normal. Ok. Para! Graça. Vou tacar na direita. Ok. Ah, droga, os bichos me pegaram. Não tá aqui em lado nenhum. Nossa, quantos bichos? That's a lot of fish. Só lembro de tocar do Nostalgia Critic. É, também. Ah, aqui. Isso é só esse bicho. Volta, Fara. Ok. Perfeito. Matei a Fara. Bom, eu acho que não consigo fazer isso, mas eu consigo. É. Nem jogo Overwatch mais. É, mas era que eu jogava. Era um porre matar uma Fara. Deixa eu adivinhar, você tava sendo de McCree. Ou McCree é soldado, mas você não tinha mira pra isso. Tá, ok. Isso aí é pra um de qualquer jogo, né? Todo o Wave importa. Ai, meu Deus. Cadê o Wave Breaker? Ah, com o Wave Breaker. Eu morri. O cara deu o Wave Breaker. Acho que ele tem Wave Breaker. Tá com o Wave Breaker. Os alvos estão todos aí. Poxa, esse devia ter atacado. Tchau, gente. Beleza. Okay. Não, vou voltar mais ovo porque eu tô jogando o seu. Ai, deixa eu ver. Meu Deus, 3 faras. Consegui botar mais. Vou pôr mais. Dá pra botar mais um. Vou botar mais um. Agora é. Eba! E maré alta. Leu o chat.
Imagina, pena que a galera não deu um follow aí. Sem problema. Ah, só agora que eu... Agora que eu parei na âncora que o povo não tem, né? Eu tô dois aqui, você. Já tá aqui no meio, é porque a maré tá alta. Ah, pô, eu tô com... Saudade de bater, foi que nem na... A música do jogo antiga. Ok. Jorge Versilo, conhece? Não, ah, tá aí. Nós que? Dois somos sagazes demais. Quem canta que é essa música? É, eu não. Ok, deixa eu cuidar desse. Desse panelaço. O panelaço tá protegido pelo. Ah, toma esse aqui. Muito sério. Ah, cadê o Kozan? Tá aqui, tem altos ovos, bora jogar. Opa! O Luan tá cuidando dos marcenitos. Vai, mano. Tá vindo muito marcenito. Eu nem sei o que tá acontecendo, mas vou gravar. Quanto ovo tá aqui? Rapaz, bora, ó. Não, eu vou tentar. Isso, vai, já mata, só foca no bicho agora, foca no bicho. Ah, só isso. Ia ser mal, valeu. Tira dele. Tira que dá, vai. Morreu. Eu tô sem tinta. Quase. Acredito. Bora lá, cara. As 9 de bronze. Nice. Uma de ouro. Olha só, uma de ouro. Nossa, ia ter duas de ouro se a gente ganhasse. É, pois é. Que triste. Faltam uns 10 segundos pra matar. Pois é, não, e eu morri demais. Eu tava com uma arma que não dá pra... Se chega muita galera, você fica... Ei, voltei pra exec. Totalmente indefeso. Ei, não fique assim. Jesus te ama. Eu vou jantar, gente. É de lá. Bora? Não, o Bruno vai jantar. Ah, pode. Achei que o jantar tava saindo agora. Jantar meia-noite. Bom, ele vai jantar meia-noite. Você acha ele estranho? Fora, tá chamando o Bruno de estranho. Quando você coloca dessa forma, parece que eu sou uma pessoa ruim, mas eu sou mesmo, então sim. Você acertou em pensar nisso. Você está pensando. Deixa eu ver. Oh, double kill. O Gujá tá com uma heavy machine. Aham. Essa arma é horrível. É, não. Eu tô vendo. Tô pra ele enfrentar os corozinhos ali pequeno. Foi que eu botei errado. Os mini zuna. Mini zuna. Vai, atira aí. Matar esse bicho é. O bicho mais predador de matar que tem nesse modo é aquela cobra. Tá muito. É aquele som. É arte. Tá pra mim. Pra mim é o melhor, mas agora matar o Marcenito. Vamos ver. Eu gosto do de matar o Pablo também, que estoura tudo em volta dele. Ele tem um barulho aí, pelo menos. Tipo, não só o som do Marcenito caindo, é como também o som dele. O som dele sofrendo, a gente consegue ouvir por trás da maioria. Que ele só morre calado. Eu gosto de ouvir o sofrimento dele. Gente. Ele cai, ele tem um som meio de chave. É tipo. Eu gosto do. Que o. Eu gosto do Big Shot, que ele tem um barulho mó sutil de. Brrrr. Um negócio meio.
Bem grave. Ele tem um som de. Ele tem um som de qualquer boss do Alien to the Past. Uau! É. Não, não é esse. Esse aí é, esse é o Sargent Chuck do Mario World. Uau! É o. Nossa, o Gujal morreu de panela, vem correndo em panela. Ah. Corroso na média. Médio zoom. É o Korok. Para de bater em mim! Não. Nenhum. Oh, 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 oh. Olha o Mario Kart. Alô! Sai. Cadê o chinelo? Também não tá vindo muito. Boa. Não, tá roubando três. Ai. Aqui. Ah. Meu Deus, tem muito plaquete. Gente, aqui. Levanta o JP. Nossa. Eu já tô longe aqui pra não ter. Bom. Ok. Porra, isso aqui é bom. Ah! Oh, Deus! Ele morreu na vida real! Vem, foi. Eu fui de água. Nice. Ao menos. Quinta se terreno, tá muito verde. Muda isso, vamos ver. Verde, nem tô vendo verde nenhum, só tô vendo cinza. Ó. Oh. Quando vocês virem alguma coisa, avise. Aí a Toff é ali. É isso que vai acontecer quando vocês encontrarem. Ah, Toff, melhor personagem. Ué? Oh não, eu não consigo ver nada. Poxa vida, que coisa terrível. Tomou bronca. O Jô tomou bronca e agora não poderá falar até o final da dança. Ai, meu Deus, socorro. Ah, é o último wave, Encosta. Usa especial. Eu disse especial, não buia-bomba. Eu que apareceu, não é que eu usei uma especial aparecendo na tela. Aperta buia, eu pera, deixa essa buia bomba. Aí eu fui ninguém que não era. Opa, bora que dá, eu volto aqui. Só mais um. Pronto. Tadá. Tá subindo aqui. Eu salto do guardando especial pros últimos 7 segundos. Só guardei um, pô. Eu tô zoando. Ou será que tudo bem? Ele tá guardando pra próxima partida. Ele tá corrosando de novo. Oba! Não. É bom, né? Caiu na pegadinha do JP. É, cara, Eu sou muito sagaz. Inocente. É. Nossa. Duas palavras completamente diferentes. É. Não, o Luan é inocente, eu sou doido. Inocente, é, exatamente. É inocente igual crente, né? O que houve? Você mesmo. Me distraí por um instante, então o Luan inocente. O que foi agora? É, distraindo, vendo foto do Fred, né? Fred. Qual dos três? Todos. Flintstone. Fred Flintstone. Ah, tem. O Fred do Scooby-Doo. Deus me livre. Vamos separar e procurar pistas. Sabia que ele é casado com a Daphne até hoje. Amém. Do filme, né? Aham. Não, a série. O
que é o do desenho animado, ele... Não. Eu adorava Scooby-Doo, Kid Scooby-Doo, será que é o nome do desenho, que é Scooby-Doo novinho, que passava. É, aquele desenho que eu conheci. É, bonitinho. Esse era o Pequeno Scooby-Doo. Pequeno Scooby-Doo. Que era melhor que a série normal. É, a série normal era muito calor. Em processo. De noir. Sai, nossa, de novo. Por que que é só os pequenininhos de mim? Mas o melhor de todos era o Scooby-Loo. Scooby-Loo? Não. O James Gunn discordaria 100%. Uhum. Eu tenho inclusive um vídeo na internet que fala sobre como James Gunn foi o personagem principal, foi a pessoa principal por ter, tipo, arruinado. Qual que é a chance das pessoas de gostar do Scooby-Loo? Vou pegar a panela. O que James Gunn arruinou tudo, ele já arruinou o universo DC já. Nem começou o trabalho dele, já arruinou. Nossa, o Scooby-Loo, né, ele é muito... Começa que só tinha o Scooby e o Salsicha pra andar, né, então... Pô, Scooby-Loo... Aí tem quanta fara? Porra, consegui errar. Consegui uma fara. Ok. Ah, já tem, já tem. Isso aqui tá perdido. É aquela famosa frase. Call me Scooby, because I can't do anymore. Scooby, call me Scooby. Do. Oh. Eu não entendi. De noite. Não. Aí tem praia, tem sol. Tá de noite, não tá? Não. Não. Claro que tá. Mano, o sol torando na tela. Real. Ah, não. O sol torando na tela. Ah, tá noite. Dia e noite é relativo. Ah, começou. É, do outro lado de noite, né? Mas por que você troca o dia pra noite? Japão, tá de noite. O de Platão do Japão tá de noite. Caralho. Lá na Austrália, meu, de Platão. Austrália. Na Austrália vocês já perderam essa partida. Espratalha. Vou rolar em cima do mundo. Help! Help! E big shot. Help! Ah, droga, me empurraram na água. Oh, não. Ok. Isso, calma. As pessoas morrem. Dois tubarão, obrigado, jogo. Então. Usei não, é errado. Quando morrer. Eita, gente, calma. Ah! Boa. Obrigado. Nossa, tô certo. Ufa. Wave 2, clear! Tudo. Agora vem o tornadinho. Cara, a gente ganhou. A gente ganhou uma e perdeu uma, duas, três, quatro, cinco, seis seguidas. E aí agora a gente ganhou. Ganhou um pouquinho mais. Olha, tá dublado, nem sempre tá escrito cota. Quem que morreu? Francês, meu Deus, você acha que é queijo pra ser cottage? Gente, quanto ovo! Eu quanta gente morta também. É. Eu já vi gente morta. Frequência. 60 Hz. O tempo todo. Essa piada é velha. Tava vendo uma live stream antiga aí.
boatos que o LoL não importa com a qualidade da live, a menos que seja 60 FPS. Eu? Vocês pegaram 30 ultimamente? Que é mais leve pro PC? Não, pode. Ah. É, como que é? Eu não me importo com a qualidade da live, deixa 60 FPS. Live dia 24 de abril de 2018 de Resident Evil 2 do Google. Caralho! Rapaz! Ah, é porque você sabe que tava jogando e dá vontade de jogar. Não, alguém sabe onde vai que deu. Tá vendo? Sobe, tá acabando aqui. Isso. É que você falou que não susto, eu fui procurar o susto. Achou o susto? Achei. Tinha um clipe dele assim. Ah, mas eu não vou procurar um clipe, né? Eu não tenho esse tempo todo pra gastar. É mais rápido do que achar o rosto da live, mas. Pior que não, hein? É, eu acho que depende. Pra mim, eu acho que encontrar é mais fácil até. Ah, você é streamer, né? É, eu que sou o streamer que tem os clipes no meu canal. Eu posso ver na biblioteca de clipes, eu procuro só pra colocar Resident Evil 2. Agora eu é só ir no seu canal do YouTube e colocar lá Resident Evil 2. Já tem todas as partes lá. Coloco num vídeo, coloco dos 2x e vou pulando rapidinho. Achei. É. Só até era, assim mesmo. Era assim que eu fazia pra clipar algumas partes da sua live? É, às vezes eu faço isso. Achei mais um. Mais uma? Beleza. Todas as flores reclassificadas de 14 para 16 anos. Eita. Não foi. É até putaria. Não é igual a travessia. Que a novela literalmente te foge de tédio. Caraca. A Mimir. Não. Se você pintar esse círculo, eu vou te arremetar a cara. É, por exemplo, eu não controlava. Não controlava. Ai. Ai, olha, tubarãozinho aqui. Tubarão! Linda, linda! Linda, linda, linda! Muito bem! Muito bem! Cuidado com o rei, ó! Muito bem! Ah, para! Poxa, tava lá já, cuidar disso. Não cuidou nada do suficiente. Sei que chegou tudo nada de intruso ali. Cara, respeito o Gugel porque o Victor Gugel cuidaria disso. Eu não acho que esse animal é bonito. Não é esse cara que tá falando? Ah, não, tá falando da Lumiar, confundi os memes. Tá louco, maluco. Meu Deus, esse panel amassou ele, me matou. Manda pro chão. Eu vou atrás dele só pra matar o cara mesmo que não ganhei. Foda-se. Ah, filha da puta. Foda-se. Foi mal. Foi mal. O karma. Foi a morte dele. É. Ainda vem, mais de novo. Tomara. Ó, The Brain. Ah! Ei! Vai começar o bonitinho. Esse aqui pra cara, traduzir. Que ele faz, olha, pra coisa. A dublagem brasileira trazeria nome de bicho pra bocão. Né? Atire as granadas no bocão. Eu fico curioso pra ver como seria uma tradução de fato. Tem que ser bem radical. E aí, truta, essa onda aqui, essa maré, mas já vi. Nossa, eu tô tentando imitar um. Tá tentando imitar o Evandro Mesquita. É verdade. O Bel. Olha, Arildes. Ah, pô, porque eu achava que essa era a última wave?
devia ter usado. Tá, você venceu. Batata frita. Algo, ele chamava Augustinho. Augustinho. Qual que é o próximo que eu quero bater? Esse aqui? Gente, não aguento isso não, é muita coisa pra pessoa. Tutor psicológica não é entretenimento. Mais um gold. Nossa, teve uma vez. Meu Deus, tem muito bicho gordinho. Uma vez que eu joguei que apareceu alguns 500. Ali tem um aqui pertinho. Bora, bora pegar esse pertinho aqui. Ah, merda, o Small Fry me matar. Para o matar Small Fry com essa minigun. É. E com flash, né? Agora o Small pode virar no chão e explodir vários. Rosa no. Depende, às vezes. Ah, não, já saí. Quando eles estão muito perto de ti, é meio difícil. É. Ok, o bom é que eu tô com o Lua falou, tipo, talvez pra você. Eu esqueci qual que é esse símbolo aqui especial. Vem. Você não teve chance nenhuma. É, o Maus morreu foi de comer tanto plástico ao invés da explosão. Eu pego panela. Deixa eu comer. Ah, porra! Bora com esse Pablo! Ah, a cobra tá vindo de mim. Esse especial de laser é ruim, né? Atirei agora num negócio que tava chegando e ela não serviu pra nada. É acreditado. Quem atira pra todo lado não acerta nada. Gente, alguém pode matar esses três Pablos juntos aqui de alguma forma? Rapaz, cadê? Ah, droga. Matou. Uou, limpou muito aqui alguém com esses bichos. Vou pegar o panelaço. Cobra. Deixa eu tirar a cobra. Vou pôr a cobra pra fora. É, como que é? Matar o pó e mostrar a cobra. Pera aqui. Isso. Fala, chuva. Cobra pra fora. Aê. Pozona. Nossa, já? Ótimo. Olha só. É, eu acho que vai ser minha saideira também, então. Let's go! E ele vê que eu não vou caçar. Agora vai ganhar. Ele tem uma. É muito ponte de ouro. Ele tem uma âncora como se fosse um colarzinho. Chama de chuva. Só pode terminar a live. Pra terminar a live se coisar o pouso. Opa, boa. Não usa todos os ovos, você segura um pra matar outro do outro. Se matar o corvo, né? Aqui ó, olha a chance aqui ó. Yes! O Gujá tá de novo, fica me ligando. É um Mushinga. É o terceiro Kozuru que a gente enfrenta hoje. E é a terceira vez que eu vou de. Tem um drop aqui atrás. Ai, tem que pegar o panelaço, peraí. Eu tô vai lá, eu tô atirando aqui. Eu só tô dando meu tiro de com roll aqui. Se aparecer uma fara. Não, se aparecer uma fara, avisa que eu. Uso. Ah, merda. Não morro agora, ele tá morrendo. Ele tá morto. Ok. Eu fara ali, ó. Tem. Fara ali, mano. Ah, droga, ok, agora eu vi ele. Opa. Bum. Agora dá pra ganhar duas coxinhas. Vai. Coxinha não, olha só. Aê. Eita, esse chão. Yes. Vou mergulhar pra comemorar.
Como que vocês mataram esse corruzão tão rápido? Tava 60 segundos ainda e já tava com metade da vida pra baixo? A gente matou um monte de boss ali atrás. É, o... Pô, 3 de prata, nada mal. Como é que a gente, na última, não matou a corruzão no gama de ouro e a gente matou isso tão rápido de ganhar 3 de prata? Lógico. Se cada um fizesse o seu... Bem-vindo a Splatoon, onde nada faz sentido. Bem, bem. É, eu só tô... Eu tô mais perto de pegar minha roupinha preta. 100 pontos aí, que é bonitinho. Olha só. Hard. Nice. Mas eu vou dar uma pausa também, porque... Eu vou parar também. Ah, pois é. Não, tá. E aí? Agora deixa eu pegar os meus prêmios. Eu vou comer mais macarrão dele também. É. Pois é. Eu vou falar só pesado, eu tenho comido meu macarrão. É, foi... Macarrão com molho meio amargo. É, nossa. Curse. Ai. Molho amargo. Cringe. É isso aí. Cringe. Porque eu não explico o que significa aquele L mais cringe mais cold. L mais cringe mais cold. Eu não entendo esse meme, eu não entendo, tipo, qual a lógica. Não, isso aí é tipo, é quando o povo fala alguma merda no Twitter, por exemplo, o cara só posta lá, é L plus cringe, tipo, pra falar, pra quer dizer, ele quer dizer que o que o cara falou é cringe, é um L. L, é de perda, é L de loser, lose. É tipo, W é de win, e L é de lose, Plus cringe é porque seu post é cringe. É. Mas eu cold, também porque é tipo, lead com fala, com o fato de você ser um bosta. Aí às vezes tem o ratio também, que é quando os caras falam uma merda tão grande que o número de respostas pra ele é maior do que o número de likes. Porque isso é um ratio. E pouca gente curtiu e muita gente respondeu, tipo, você é um idiota. E às vezes, criou-se uma coisa de tipo, você fala Rachel pra tipo, o seu tweet ganhar mais like do que o da pessoa. Gente, isso é mais profundo do que eu pensava. O Twitter é um especial. Então. É. Agora, quando o cara fala Rachel, ele tá falando só, tipo, você tweetou essa merda só pra ganhar um monte de respostas, pra ficar fazendo sucesso, ou tipo... Eu estou escrevendo Rachel pra ganhar um motivo de resposta. É basicamente isso, o cara tá falando, tipo, quando o cara fala Rachel, ele tá basicamente, tipo, convidando as pessoas pra darem mais like ou mais resposta do coisa dele, pra mostrar que ele recebeu um Rachel, basicamente. Que ele tem mais curtida do que o post que ele tá falando, no qual ele tá falando. A gente tá ensinando um curso aqui em Twitter. Eu tô perguntando uma coisa simples, do nada, eu tô, tipo... Basicamente, é essa coisa que você tweetou é muito ruim. É cringe. É cringe pra caralho. Nossa, porta de armário amarelo, mas não é tipo um amarelo vivo, é aquele amarelo gosto de vômito. Quem é que vai querer uma cor de armário amarelo vômito? Hein? É horrível. Ei. Eu tô com 60 escamas de prata, falta só 40. Caraca, eu tô no 28 ainda, você joga muito. Eu tô com 66. Eita. Nossa, eu sou muito inferior ao Gorgel. Eu tô com 421 de bronze, 60 de prata e 3 de ouro. Eu só quero pegar um... O quê? De ouro... Porra, tem um banner que custa 20 de ouro, caralho. Ah, esse é o cara. Eu vou atrás dele. Tem um de ouro que... É, não, mas estátua ninguém liga. Você espera vir a roupinha dourada, a roupinha arco-íris, a roupinha de platina. Pô, ia pôr uma roupa dourada e uma arco-íris ia ser mano. Quero roupinha roxa. Tem que passar mais cores ali, quem sabe. Deixa não, de ele... junho. Tá precisando de mais recompensa no Salmon Run e... Por um lado eu penso isso, por outro lado eu penso, o grind pra pegar essa recompensa que já tem no momento é tão grande, que nem que você joga o jogo até ele parar de ter update, você consegue pegar tudo, acho. Ah, eles podiam também criar outras maneiras de ganhar essas coisas. Big Run, eles têm que dar uma melhorada no Big Run. É verdade. Acho que o Big Run devia dar mais conchas. Verdade. Por que tem um molusco apontando um chocolate branco aqui desenhado na praça? Por que não? Zé do Picadinho. É o dia do conchas. Eu vi um post engraçado na praça outro dia, que é o cara falando, você usa respawn punch pra
pra fazer o inimigo demorar mais pra respawnar. Eu uso pra eu poder fazer esse feedback por mais tempo. Nós não somos iguais. Muito bom. Excelente. Escolher o time aqui. Já posso comprar essa sniper legal aqui. Aí ele eu, tô na dúvida de ser que no JP, né? Ir na convicção ou jogar com os amigos. É, pois é, eu quero ir na convicção. Se fosse um. Se fosse um assunto que eu ligo. Importa, né? É uma coisa que, pô, mas chocolate ao leite, não, ninguém brinca comigo não. Sobre chocolate é um assunto muito sério pra poder ir no time dos amigos. Eu não brinco não, chocolate ao leite. É, chocolate não dá. É importante seguir as convicções, eu respeito que vocês sigam mesmo estando errado. Bro, é bom a Rapid Blaster, pô? Eu não sei. Eu sinto que a Clash Blaster já faz um bom trabalho. Eu não sou muito de usar Blaster não, mas quando, as únicas vezes que eu usei foi o Pro e eu gosto dele. Mas o Pro, qual é o especial dele? Tem um que é o Inkvac e o outro é... Eu não lembro qual é o outro. Tá, é o Pro tem o Inkvac e o normal tem o Triple Ink Strike. Agora é isso, né, gente? A Paul Dunes pode ser interessante. Beleza. Eu acho que. Tá. Vocês não são idiotas de fazer isso. Pô, pois é, né? Tu ainda só assistiu o primeiro episódio de The Last of Us, né? Sim. Ah, sim. Ok. Assiste os outros dois. Oh, Luan, que filmes o JP fez você assistir? Porque... Ele mandou uma lista, mas eu não assisti nenhum ainda. Okay. Ele mandou uma lista. Falando em filme, o cinema daqui deu um surto e resolveu passar uma coisinha boa até. Eles passaram tudo em todo lugar ao mesmo tempo. Mas na lista dele tinha o filme do Brad Pitt, de ação lá, que eu lembro que vocês falaram também. É, o Trem-Bala. Trem-Bala é divertido. É. Ele é... Um filme... Vou usar aqui, galerinha. Quem sabe... Falou, Rafa. Mas o episódio da Last of Us é o... Nossa, esse último que teve. Esse foi... Sentimentos foram sentidos. O engraçado é que eu tenho, tipo, que eu às vezes eu tenho reação atrasada com algumas coisas, tipo... Como é que quando eu assisti Guerra Infinita no cinema, teve aquele final, né? Eu meio que só fiquei chocado e nem reagi, só depois que eu pensei, eu fiquei, caralho, tipo... Eu lembrando do Homem-Aranha, eu dei uma choradinha. E aí se The Last of Us foi a mesma coisa, eu só assisti, eu fiquei, nossa. Aí eu vi no YouTube, eu comecei, tipo, a chorar, tipo, daquele jeito que treme o queixo um pouco lá. Nossa, foi... Esse episódio foi demais. Foi uma crítica do episódio, eu... É mesmo, né? É, tipo isso, nossa. Foi... É, claro que os idiotas estão falando mal, né? É normal isso. Eu acho que a coisa mais divertida é as pessoas descobrindo que o Bill é gay. Como é que os caras não entenderam isso no jogo? Ah não, ele tinha revista de pornografia com um homem pra comparar ele pegava a revista e mostrava pras três mulheres que ele ia transar no dia. E falava, olha como meu pênis é maior. É por isso que o Bill. Eu já vi os caras falando que é muito. O Bill fala, literalmente, é o meu parceiro. Aí os caras falam, eu achava que ele era só um amigo dele. Bom, eu acho que esse é um dos motivos que o povo também critica mais o The Last of Us 2, porque ele é bem mais na tua cara com as coisas gay. Tipo, o primeiro é meio só implícito, assim, fora DLC, né? Mas aí o segundo tá lá pra todo mundo ver, aí com certeza o povo já criticou mais por causa disso. Será que os gays foram longe demais? Nós reunimos uma entrevista com pessoas héteros pra discutir sobre o caso.
É isso, basicamente. É. Bom, eu vou indo aqui, gente. Beijos. Eu também. Valeu pelas partidas. Até mais. Boa noite. Bom final de semana. E semana que vem tem Spotfest, mesmo que a gente não esteja no mesmo time. Pois é. Nós. Eu vou provar a superioridade do chocolate no leite. Droga. Eu já tô com a camisa aqui. Chocolate branco, então não há nada que eu possa fazer. Bora! Entra no branco, Luan. Quer dizer, no ao leite, já que não só é melhor, como também eu não vou ficar sozinho. Mas eu passo mal nesse aí. Admitiu que chocolate branco é melhor, hein? Toma o remédio lá antes. Toma lactase e aí entra no time. Ok, esse argumento foi tão bom que eu considero seriamente. Enfim. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Boa noite, gente. Beijo pra ação, pra gente ser lindos. Bom final de semana. A gente se vê. Acho que domingo, talvez. Talvez segunda só. A gente se vê. É isso que importa. E a gente vai. Semana que vem, a gente vai zerar essa desgraça de God of War. Eu não jogo outro jogo. Eu não jogo outro jogo até a gente terminar God of War. Ok? Até mais.